Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está acompanhando mais um episódio da temporada 2024 do Juscast, o podcast do Jus 21, onde tentamos sempre trazer pessoas interessantes para conversar sobre temas mais interessantes ainda. E se você é novo, você está caindo de paraquedas aqui no Juscast? Deixa eu lhe pedir logo um negócio. Meu patrão, fortaleça o nosso lado, já se inscreve no nosso canal aqui, deixa o teu like, ativa o sininho para receber as notificações e também se liga no nosso canal de cortes. Oxi, tem canal de cortes, Giovanni? Tem sim. A descrição está aqui, o link está aqui na descrição desse vídeo. Se inscreve no canal de cortes que sempre tem o melhor do melhor, o creme de la de cada um dos episódios do Juscast. E hoje eu estou tendo a grande alegria aqui de receber um dos maiores advogados especialistas em questões relativas a armas de fogo do Brasil, se não o um maior. Eu sim, costumo sim. dizer que eu tenho um orgulho de conhecer <laughs> três pessoas que entendem mais de arma de fogo. Bené Barbosa, Fábio Arribas e meu patrão um rebelo que está... Deus quiser eu vou conseguir trazer ele aqui também. E hoje eu estou recebendo o doutor Fábio Arribas, Advogado aqui de Pernambuco, advogado que, embora more aqui em Pernambuco, tem atuação nacional, e quando eu digo isso, não é um elogio, é uma constatação. Sem sombra de dúvida, o advogado que mais entende de trâmite de tudo que se relacione a arma de fogo no Brasil e já chegou trazendo um presentinho para mim aqui. Sim, é isso, é, isso aqui vai para a minha mochila operacional bom. e eu gostei do lema: Iuris et arma, a arma é o direito. Fábio, seja muito bem-vindo. É uma alegria ter você aqui no nosso podcast. Tá recebendo meu sócio também. Vem cá, vem cá, que ele nunca aparece aqui no podcast. Aperta a mão aí. Maurício Gisler, Fábio Arribas. Maurício é o, é o, é o sócio aqui. É o Viu só sou eu e ele. Dá um tchau aí pro pessoal do podcast, Maurício. Daqui dá um tchau, pô. É, está tá gravando. Viu Dá um tchau aí. Tchau. Tá bom, Maurício, me apresentar uns episódios aqui do podcast. Sim, Fábio, mas depois dessa visita em luz de Maurício, diga aí, cara. Obrigado por você estar por aqui, é uma alegria tê-lo aqui no nosso podcast. Professor, eu, eu que agradeço, fico extremamente ditoso, né, feliz com essa com essa apresentação. Não acredito estar à altura do, do, dos referidos, né? São, são grandes ícones. A gente tem um singelo trabalho nessa nessa atuação, mas vindo do de quem vem soa mais ainda é elogioso, muitíssimo obrigado e é um prazer tá super ansioso né depois do convite e, e estar aqui com o um amigo para a gente bater bater um papo sobre essa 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 área tão é, é, pouco explorada e muitas vezes <laughs> no... é o pessoal que não só pouco explorada mas cheio de lenda eu costumo dizer tem muita gente é... falando muita besteira né é, professor. Mas antes da gente falar dessa área, meu patrão, você é pernambucano? Você é natural de onde? Sou, sou pernambucano, sou daqui de Recife, né? Da, da a sede do em, em Pernambuco de 2021, sou daqui e apaixonado pela, pela, pela minha cidade como todo Recife, né? Como todo bairrista, né? É do norte. Sou daqui. Mas minha... você não tem síndrome de grandeza, não, né? Porque o Recifense, ele tem a maior avenida em linha reta do mundo. <laughs> o maior shopping da América Latina, que é o shopping Recife, que não é uns 30 anos, mas o povo diz, né? <laughs> Perfeito. A gente, a gente tem, tem, essa, tem esse, tem essa, esse bairrismo, mas mais com, com calma. Eu, eu me lembro de, de uma história de um querido. Olha, você vai para Paris, vou, olha, mas não diga que é de Recife, não. Né? Mas por que? Então, para não, não constranger os pares <laughs> Não ficarem com vergonha, né? Ô, Fábio, e você falou do bairro, você é nascido em que área do Recife? Que bairro? Você... Após... quando criança você morava onde? Eu, eu sempre, assim, fui nascido e criado no bairro da Várzea, também conhecido como Várzea Beverly Hills, ou <laughs> o melhor cantinho da cidade. E hoje ainda é muito próximo, né? Da, na cidade universitária, que é, é a minha a minha... A minha minha infância, né? Na, na Mata de Brenan, na cê, Universidade Federal do. Você falou na Mata de Brenan, no bairro da é. Várzea tem o que para mim é um dos melhores museus do mundo, que é o IRB, né? O Instituto Ricardo Brenan e a oficina de Brenan também, né? Perfeito. Que são pessoas diferentes, o pessoal acha que é a Isso. mesma pessoa, mas o Brenan do Instituto é diferente do Brenan da Cerâmica. É. E, salvo engano, a lenda é que, é, é como primos, né? O, o, o pai do Ricardo colocou o nome do irmão e o, e o pai do, do Francisco colocou. Então vieram como Ricardo e Francisco em homenagem aos Aos tios respectivos. Aos tios respectivos aos. Né? E, e, são... e você ainda mora na Várzea? Vale? Eu moro na cidade universitária, próximo, próximo do Caxangá, o Clube qual o clube ao qual eu sou vinculado. Uhum. E, e gosto muito daquela. É, daquela ambiência, né? A Universidade Federal de Pernambuco, com aquele verde, Sim. Sempre, foi, sempre fez parte dessa minha infância e, e, e hoje em dia é a infância dos meus filhos e e, aí, e aí pra frente. frente. E como é que surgiu ali na adolescência, no ensino médio, essa vocação pro direito? Você queria fazer direito, caiu de paraquedas? Como foi? Eu sou estranho. Eu. Hum, a... A família, a nossa formação não, não, não vem de uma formação. Né? Temos até um tio que foi juiz, né? alçou a, a, a magistratura, enfim. Mas minha mãe é médica, o meu pai é cirurgião veterinário. E meu irmão, mais velho, iniciou com essa perspectiva. Direito e muito próximo do que seria o nosso vestibular, eu me encontrei. Me encontrei. Virou, virou a chave. Eu não conseguia me enxergar, até por muito novo. E de uma hora para outra, coisa. É isso que eu quero. Aconteceu isso comigo no direito. E a, desde então, não me vejo fazendo outra coisa. Foi, foi a primeira opção de faculdade. Entrou, concluiu, pronto. Não teve aquela de começar, terminar, não eu term... sou Em absoluto. Na, naquele No meu primeiro momento, eu pensava em medicina. É o altruísmo, o infantil e tudo mais. A influência acho, da família e, também, né? E essa, e essa influência. Minha mãe tinha uns cinco empregos, é uma inquieta, né? E até hoje tem uma, uma, uma dificuldade em parar. E eu vi aquilo ali de uma forma muito, muito legal. Me, me chamava a atenção. É, mas chegando muito próximo, como eu, como eu disse, houve um girar de chave. Eu ainda fiz uma preparação para a saúde e eu acredito que eu me encontrei. O papai do céu botou a mão e disse, pronto. Né? Levanta aí. E você e fez anda. direito em qual faculdade? Fiz direito na na antiga Fi, hoje em Estácio. Faculdade agradecida, quero que o pessoal do Contato, quando começou, isso, né? era isso, de o um nome agora que foi diretor do Contato e depois foi reitor da Fi. Zé Ricardo, isso. Eu tive a, a a minha perspectiva vestibular é uma é uma cara é uma é uma é uma é uma saga. Minha... Mas você foi aluno do Contato, que era muito comum um aluno do Contato e para fi, né? Eu fui aluno do, do infelizmente né, extinto Colégio Cpi. Sim. A época eu, eu passei 12 anos no colégio é, vinculado a Salesianos, né colégio de Freira, onde era uma, uma, uma sensação de família. Né? A gente tinha, eu chamava as freiras de, as irmãs de minha irmã, minha irmã, e era aquela coisa de é, muito de casa. E logo depois eu pedi para ter um pouco mais de aperto. Eu queria uma, uma coisa mais, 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 mais firme, focando essa. É, a minha evolução escolar e tudo mais, e pedi para. Para ir para o CPI, CPI Colégio é, preparatório, é, preparatório Integrado. Preparatório Integrado. Que depois virou GG, ali próximo ao batalhão de, de choque, se eu não me engano, não é esse? Que era do Coronel Fialho. Isso. Né? E a gente tinha um, uma, uma. pessoal que queria passar em medicina e engenharia ia muito para lá, né? E era uma rigidez. É, é fora dos padrões da época, se assim, é. assim pode dizer. Atenção, turma, todo mundo fica em pé até o professor dizer Pode, pode sentar. Lá. Isso aí, Só a escola é, militar, né, é, e a gente tinha isso na, nas escolas particulares, apenas no CPI, e era muito rechaçado pela, pelas crianças, né? A gente era todo jovem adolescente e eu eu disse, cara, eu quero ir. Eu quero ir para lá. Aí tinha teste, tudo mais, fez o teste e, e avançou. Beleza, aí depois foi se formou e quando você se formou, você terminou o seu curso de direito. O que lhe trouxe para essa advocacia, porque o seu nicho de advocacia é extremamente específico. Ele a gente não pode nem dizer que é uma advocacia de direito público, é uma advocacia específica, principalmente voltada para a questão de armas de fogo, insumos, PCs, CACs, enfim, posse, porte. Como, o que te trouxe? Ou você teve alguns estágios? Você advogou, sei lá, fez civil, fez penal e depois se descobriu nessa área? Conta essa história para a gente. Professor, é, é interessante. Ele, me referi como professor. Porque Do jeito mim, que você quiser, meu pai. Para mim, você pai vai ser Você me chama de professor, eu me sinto velho. Pois professor, Giovanni. Do jeito que você me chamar, tá, tá, tá valendo. Giovanni, eu, eu, eu iniciei a advocacia, eu já, na verdade, já no, no, no quinto para sexto período, é, eu comecei a atuar em departamento jurídico de empresas e tal. E existe um correspondente bancário e, por alguma para algumas situações de, de, de contexto de empresa no sexto para sétimo período eu já era coordenador jurídico dessa dessa desse grupo né que era o, o grupo Banco Matriz que o Banorte e tal posteriormente eu fui para um escritório maior com, com, com os processos de hsbc processos maiores e tal é mais mais próximo de informar a ideia é cara a gente precisa parar tudo porque o foco absoluto é a gente precisa Finalizar, passar na ordem e a partir daí um, primeiro, um próximo passo que abriram as portas necessárias e tal. Eu, eu terminei atuando em direito civil, em direito trabalhista. É, as minhas experiências iniciais com direito penal não foram agradáveis, mas é, a, a nossa atuação ela sempre vai refletir uma missão e, naquele momento, eu vi a intervenção. Papai do céu mais uma vez dizendo, é para estar aqui nesse momento e tal, mas para mim não foi tão agradável. Né? Mas também fiz essa atuação em direito penal e depois de um tempo eu tive acesso a, a essa paixão que eu quando quando antes eu tinha muita reticência, reticências, né, em relação a arma, tem alguém armado e tal. Eu achava que aquilo ali é o, o altruísmo infantil e as suas é, me permita colocar e as suas armadilhas né? <laughs> é, a gente teve um plebiscito né, perdão um, um referendo era. em 2005 e aquela época eu acredito que tinha uns dezesseis para anos e a, a ideia era arma mata arma mata é é um raciocínio muito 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 lógico quando você tem uma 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 análise extraordinariamente rasa né, e superficial, mas a minha a, a época era essa era essa a ideia e posteriormente eu tive acesso ao desporto ao prazer só lembrando que no referendo mais de 63% da população votou a, fa a favor da continuidade né da comercialização de de, de armas de fogo munição e acessório Pessoal que, de, que dizia que a arma mata, que era contra, foi 36 e uns quebrados por cento. É, Perder mais de dois para um, né? É, e a gente ainda tem outras coisas gritantes, né? O que vem posteriormente se tornar o é, o que eu chamo de lei de armas, hum. batizado com o intuito de formar consciência potencial em nível de sociedade, como estatuto de armamento, ela não é uma lei tão ruim, essencialmente, como lei ordinária, né? Mas infelizmente, na sua condução houve desvirtuação a um conceito jurídico básico, elementar, né, que a gente vê refletindo até hoje. É, mas o que eu coloco é isso: naquele primeiro momento, é, quando mais de, de momento de infância, eu tinha muita reticência. Posteriormente, eu tive esse acesso a, ao desporto, à condição de atleta, de tiro. Você lembra quem me apresentou esse mundo das armas? Você, você, lembra? você lembra o primeiro clube que você foi? professor, é muito estranho falar sobre isso, porque até termina que a gente vem para uma reunião dessa pensando muito nas questões técnicas e, e vem a memória afetiva, eu lembro muito de uma história quando eu era muito, muito, muito criança, acredito cinco para 6 anos, minha mãe é, é, reforça essa história e eu queria muito, Mas deve ser aquela criança chata que o sonho era, eu quero uma faca com bainha, eu quero uma faca com bainha. Eu quero uma faca com bainha. E aperriei tanto ao ponto, acho que uns seis anos, numa loja lá, é, a gente tava passando no caixa. Bainha, uma... para quem não sabe, é <laughs> o, o coldre da faca. Aspas, né? o coldre da faca. E, e uma senhora disse: Mas minha senhora vai vai levar uma faca pra uma criança. E não tinha fio, né? Não tinha aquela lâmina e tal. E é realmente é um absurdo. eu fiquei revoltado. Isso aí, minha mãe falou que eu criança extraordinariamente revoltado. Eu achava belo, né? Eu via beleza no armamento, desde criança. Aí, quando um pouquinho mais velho, ah, é, meu sonho quando fizer 18 anos é ter uma 765. Eu não <laughs> entendi o que é que era, mas na verdade eu acredito que era P -P -A, a, a volta da, do, do James Bond ah, e uhum. tal, que eu achava belo. Posteriormente foi essa fase mais do... É, Eita, será que é isso mesmo? Eu acho que isso incomoda. O pai de família que briga no trânsito é quem vai tirar a vida de alguém. O que, com todo respeito, não, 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 não tem eco em absoluto quando a gente fala sobre números e realidade. E logo depois a gente começou a ter esse acesso aos clubes. Né? Mas você lembra o primeiro clube que você foi? Foi em Porfírio, foi onde? Não, eu já tinha ido ao Caxangá, que um primo querido... Era sócio lá e eu moro muito próximo. Ah. Hoje sou sócio, mas não era. E uma das, das visitas lá é um verde belíssimo para quem já foi, para quem conhece. E, cara, eu quero eu quero tirar. E o Caxangá tem de tudo, é. não só estando. O Caxangá ah, tem, tem. pismo, tem piscina, tem tudo, né? Tem, tem, tem golfe, golfe é, tem, tem, tem tênis. E O Caxangá, que... para quem não conhece, é o clube dos muito, muito, muito ricos. Então, quem disse que frequenta o Caxangá em Recife é que ele não é só rico, não. Ele é. Muito, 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 muito rico. Deve ser lá, acho que a <laughs> mensalidade do Cachigué é uns 1.300 reais de mensalidade, viu? Só para começar a sorrir, mas desculpa. Aí você começou não é a falar. é nada, isso é brincadeira. Mas na verdade eu ia com a ideia do primo rico, né? Você é. vai falar o primo rico. Mas não é não, depois você conhece lá, tem o. Tem, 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 mas é, é, é muito gostoso, é muito gostoso. É, é, termino indo pouco até. A minha filha entra lá, pelo amor de Deus, sai, sai um peixe. É, Mas lá, lá. E aquilo ali já foi arrebatado. Já foi, é, é, arrebatador. Tu tinha quantos anos? Novo, novo. Mas não tinha restrição dos 25 na época, não, né? Então... Não, em absoluto, em absoluto. Mas já era maior de idade. Já, já sim. Já era maior de idade. Na verdade, eu tinha acesso meu pai em casa, tinha espingarda de chumbinho, tinha, tinha esse contato eu já tive em casa antes. Né, de, de pegar, mas no clube, acredito que lá... No, no Até porque, Fábio, os nossos pais, eles vieram de uma geração onde ter arma era coisa extremamente normal. normal. Meu pai comprou, chegou a comprar arma na Mesbla, com a carteira Perfeito. de identidade, botava num carro, levava para o crato, no interior onde ele morava, chegava lá, ia na delegacia de polícia e pedia para o delegado uma autorização para andar com ela. É, é, eu tenho uma memória afetiva... Durante um tempo, para galera que não sabe, eu sou natural na cidade do interior de Ceará chamada Crato. Embora eu moro aqui há muitos anos. E minha mãe, ela trabalhou na Tele Ceará. Antigamente não tinha te, não tinha telema, era Telpe, Pernambuco, Tele Ceará, no Ceará e Tele Bahia. E ela trabalhava na Tele Ceará. E minha mãe trabalhava um mês sim um mês não à noite. Então ela largava tipo de onze e meia, meia noite. E nós morávamos num distrito do Crato chamado Lameiro. Durante um tempo. E eu cansei de ver o menino, minha mãe às vezes deixava na casa das nossas tias, porque não tinha com quem deixar à noite, meu pai às vezes estava fora, e aí ela ia com um 38 aqui em cima da perna, dirigindo o carro dela, um e um 38, parava, pegava a gente, estava dentro do carro, estava o 38 aqui, e eu cansei de ver, assim, tipo, passar policiais, olhava assim, e até dizer, ó, oh, qualquer coisa, prezado, nós estamos aqui. E ela com a arma, ia não, não, tem Deus e tem minha arma. Aqui, então era, nossos pais são de outra geração também em relação a isso. Né? Uma geração com a violência incomparável. Sim. Né? Incomparável por essas questões, onde o pai de família andava com a carteira de, de, de trabalho no bolso e era respeitado por essa condição. Exatamente. É. Aí você começou no desporto, começou a atirar, pegou gosto. Peguei começou gosto. com quê? Pistola? 12? Tirar o prato? Pistola, pistola. Termina que eu, eu voltei os meus treinamentos, a brincadeira, mais para treinamento de combate, que era aquela coisa. Aí eu acredito que meu irmão já. É, todos os meus primos é, foram é, CPOR, oficial R2. É, fizeram a avançaram e tal. Meu irmão mais velho já já foi por aí, os dois primos também, Felipe, Mário, depois o mais novo e, e e a gente já já eu acho que também já tinha essa referência. Posteriormente, meu irmão já não sei se já PRF e eu já advogando há um, há um certo tempo terminava que os clubes que que a gente prestava serviço terminava sem sem Honorários zero, trocar tudo de munição. munição Era munição né? de todo. todo. Ia queimar no estande. Queimar todo, porque assim. Então primeiro você que... se tornou um desportista e depois um advogado do desporto, seria sim, isso? Sim, e, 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 e houve um reencontro, né? Eu tive esses primeiros acessos quando mais novo, no, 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 com, com os primos. É, mas depois já formado, isso veio de forma mais mais forte. Entendi, né? Querendo conhecer como é que é o processo, como é que é o procedimento. A gente já estava nesse momento numa condição de é, é, acesso às armas. Foi o que? Na época de Temer? Dilma Ou foi a... Temer. Dilma Temer. Dilma, depois Dilma Temer, bem por aí. É. A gente já estava com aquela perspectiva da, da portaria 28 do Cologne, já estava se, se tentando retornar ao é. status quo antes. Para o pessoal entender, porque a gente falou, porque nem todo mundo, a gente fala assim, mas óbvio que nosso público não tem a obrigação de saber, para fazer um, uma digressão aqui histórica rápida, se eu estiver errado, me corrige, é depois É Depois do Estatuto do Desarmamento Civil, a lei 10.823 de 2006, é, houve um referendo, certo? É, o referendo, certo? O referendo. Meio que foi de encontro aos interesses de quem queria desarmar todo mundo, né? porque a campanha foi muito forte para desarmar todo mundo, e aí eles fizeram de conta que não tinha um referendo, fizeram o Estatuto do Desarmamento Civil, e a partir daí começaram a reger muito por portarias, que é um dos grandes erros, daqui a pouco a gente vai conversar, o Jurito, na minha opinião: você tem portaria revogando lei, portaria disciplinando lei, a pirâmide de rasqueiros em plasma de é fogo. É não, fora, é é, não existe. E aí a gente teve um período muito, muito ruim. Para o direito de autodefesa, para os meios de autodefesa, muito ruim para os esportistas. Só que esse período ele começou meio que a dar uma aliviada ali no, no, no governo da Dilma e no governo do Temer. Né? Por exemplo, as pessoas não sabem, mas o, o porte de trânsito não foi do governo Bolsonaro. Não, O, em porte, é, o porte de trânsito vem de antes. Para mim, inclusive, o melhor período para quem queria ter arma de fogo não foi o governo Bolsonaro, foi o governo Temer. Eu acho que a legislação daquele período foi. De todas a melhor e a forma que era tratada também foi a melhor. Então, só para vocês entenderem quando a gente fala o, o, o momento histórico. Mas desculpa ter atrapalhado. Perfeito, Giovanni. Já já complementando e, e, e acreditando tudo que o, que o, que o amigo coloca, é, a gente, e, já, e a gente já, já, já verifica algumas lendas, né? algumas lendas urbanas. Bolsonaro liberou porte de arma para todo mundo. Não em absoluto. Sempre foi difícil, a análise sempre foi criteriosa e eu acho que um dos pontos é, é, mais claros dessa intervenção ou dessa alteração foi dar tratamento jurídico adequado ao a, a, a distinção lá que se dá entre aquisição né, e, e, e porte Porto. de arma nos verbos declarar e demonstrar quando havia, na minha concepção, respeitosamente. É um desvirtuar do contexto do, do conteúdo jurídico e é bom falar também que porta e porta de trânsito são coisas completamente diferentes, diferente. né? o porte de trânsito é da época de, da Dilma se eu não me engano, não é isso? É, a gente já tinha uma perspectiva, isso já era é, é, o, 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 o que eu levantaria é, a gente tem um, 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 é, esse contexto histórico a gente tem uma eleição de, de Lula é, em outubro de 2002 e Início da legislatura, da primeira legislatura, em 1 de janeiro de 2023. 2002. 2003, perdão. E é, o estatuto, a lei de armas, ela é publicada no dia 23 de dezembro do mesmo ano. Então, já de uma forma icônica. Né, uma publicação que tem que publicar naquele ano. Né, um dia antes do Natal. Quem é que trabalha? Num dia, assim? É um período de. de, de que não tem atividade nem, nem legislativa, executiva e tal, e a gente tem aquela aquela publicação. E o que eu acho mais é, mais relevante nesse contexto é lembrar que a Lei de Armas, né, a Lei de 1.826, ela é uma lei ordinária. Ela tem a sua produção legislativa passando pelo Congresso, duas casas e tal, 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 e ela foi não foi feita né, naquela condição de é, de que tem um lobby político de quem venceu a, a, a eleição. Ela foi tratada a mão, ela tinha. Ela, na verdade, ela estava na CCJ antes da eleição da, da primeira eleição do Lula, é, é, é. e aí, quando o Lula se elegeu, ele aproveitou o capital. Estamos falando da primeira eleição, ele está no terceiro mandato, ele está falando da primeira eleição. Ele usou o capital político que tinha para pressionar que, que o que estava, o que só tinha passado pelas comissões de Constituição e Justiça, né, fosse pautado hein, aí, tanto no plenário do Senado quanto no plenário da Câmara. Professor, perfeitamente e, o, e, a, e a relação que eu faço em relação a esse, a esse é, é, influência política quem chega principalmente quem chegava na, na presidência com aquela força tinha essa é, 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 esse capital político né? essa capacidade de manipulação política o que a, a, as legislaturas anteriores de, de, de é é, Fernando Henrique assim. Cardoso ele gastou esse ló político na perspectiva de, da reeleição Sim. ele tinha a possibilidade de manipulação de várias questões como previdência e tudo mais e ele se debruça na, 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 reeleição. na reeleição o que eu acredito e a relação que eu faço é exatamente como o amigo levantou a, o que Lula fez no primeiro ano de governo com a, a restrição às armas de fogo que ninguém acreditava muito como é, com, com esse potencial de alcance que a gente pode ver hoje e agora muito próximo a gente teve no dia 21 de, de maio. A gente tem mais uma portaria que, na minha concepção. E a portaria dos policiais militares do Colo, né? Daqui a pouco a gente vai falar sobre que ela. Que é teratológica. Ah. Os Bom, alcances nocivos. É, aí assim, aí essa, essa questão da restrição às armas ela evoluiu muito. Ali no primeiro governo Lula, no segundo governo Lula meio que esqueceram um pouco, né? Porque já estava ruim já demais. Fizeram, já. já fizeram o que tinham que fazer e estava muito mudou ruim, a prioridade. É mudou a prioridade <laughs> e aí quando veio a, a questão da Dilma, é, a impressão que eu tinha é que para o um pessoal do governo Dilma a questão da arma de fogo não era relevante. porque assim a questão da arma de fogo é 100%, é 100 ideológico. Se você traz essa discussão para uma discussão de ordem técnica, não existe argumento nenhum que justifique você tirar do cidadão direito de autodefesa. Então, a, meio que a Dilma deu um esquecido ali e, e até deu uma aliviada. né? Mas nós temos um grande problema no estúdio e eu queria a opinião do jurista agora. Parece que tudo que envolve arma de fogo, é a lei, é uma, a lei que deve ser o nosso norte é uma referência e a lei mesmo é a vontade de quem aplica. Porque você vê, eu, eu acompanho essa, esse cenário já há alguns anos, e com todo respeito ao EB, tem portarias que são absurdas. E tem interpretações de portarias que são mais absurdas ainda. Então, eu, isso é a minha opinião. Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso. Vale a norma ordinária? não vale, como é? é o, o, o Giovanni, você coloca uma coisa que... Né, é, é, é uma coisa que na minha militância, não só na condição de armas e de, na, na condição de advocacia de armas, mas na militância na condição de advogado, né? A gente tem a gente tem é, uma característica doutrinária de garantistas, né? Mas quando se toca a essas essas distinções, essa, essas bandeiras partidárias, a gente vê um silêncio absurdo. Isso sempre me incomodou e era uma questão que eu, que eu, que eu levantava com, com, com muito pesar, com muita dor, porque isso é verificado. A gente tem relativização de direito já de antes, que eu comentei, a gente tinha lá é, a lei 10.826, é, no, no seu artigo 4 ele fala sobre os requisitos objetivos para aquisição de arma de fogo. No 10, a gente já fala lá sobre é, as perspectivas subjetivas da, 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 da concessão do porte, que você tem a necessidade de de, de, demonstrar a efetiva necessidade com condições fechadas, né? uma atividade profissional de risco, um risco que lhe atraia especificamente. Mas para aquisição, o verbo é declarar. Se a gente for verificar o mês legis ou mês legislatórios, né? a intenção da norma, a intenção do legislador era efetivar a condição da aquisição por declaração. Né, não ter uma restrição em análise subjetiva. E a gente vem numa sequência né, desse desvirtuar de normas com, com o silêncio de quem pode é, se opor. E atualmente a gente vê, vê o, o, o Estado, a administração pública, é, ela avançando nesses direitos sem nenhuma... É, é, oposição, ou as oposições, Ele elas são... Chequem balas, né? né? e a e a gente E a gente tem exemplos claros disso. É, mais uma colocação, Pirâmide Hans Kelsen, que a gente vê no, no primeiro período de direito. Quando a gente vai verificar, exemplo, a norma vigente, a gente tem uma lei ordinária, a Lei de 1826, e a gente tem as suas regulamentações, os decretos regulamentares emitidos pelo Presidente da República, né, na, na, na sua gestão e tudo mais, mas a gente vê uma norma infra é, desvirtuando, né, alterando o contexto, ao exemplo as competências do exército passadas para para, a PF, para por a PF, por exemplo, onde o artigo nono desse de, dessa lei de armas ela fala que é competência exclusiva e tudo mais Pô, Fábio, assim, aproveitando o contexto, para quem não, não entende bem dessa legislação, eu queria que você explicasse. Da... Eu estou com medo de não estar tá respondendo. Está respondendo Por favor, sim. Por me, me... Eu pra, gosto de conversar e... Para assim... o <laughs> nosso público é extremamente variado, então tem gente que está escutando falar nessa legislação pela primeira vez. Então, ajude o pessoal que está em casa. Hoje, existem dois tipos diferentes de aquisição de arma de fogo. Eu estou falando em sentido teórico, tá? Sim, sim. Existem dois tipos diferentes. Existe a aquisição de arma de fogo pelo CAC, que é regido pelo Exército e existe a aquisição de arma de fogo pelo cidadão comum, que é aquele cara que quer ter arma dentro da sua casa ou da sua propriedade rural para defesa, em casa, que é a posse, que é registrado pela Polícia Federal, o SIGMA e o SINAR. Explica Perfeito. essa diferença aí primeiro para o pessoal entender tecnicamente essa diferença. Quando é que você pede ao Exército para comprar uma arma? Quando é que você pede a PF? Perfeito. É, Giovanni, a gente tem basicamente dois cenários, a gente tem dois sistemas né, de gerenciamento de armas, a gente tem o SIGMA, né, que há uma perspectiva até de absorção de um sistema por outro. O Sigma, que é o do Exército. Que é o do Exército. Né? Ele vai focar algumas competências específicas, exclusivas, é, regência do, dos calibres restritos, as autorizações. De, de aquisição de calibre restrito tudo mais. E a gente vai ter, basicamente, a grosso modo, é, a Polícia Federal com competência para, para analisar a aquisição de armas dos civis. A grosso modo, a gente vai ter. Uns, ah, quero uma arma de fogo para minha defesa pessoal. A gente vai direcionar essa atenção aos requerimentos da Polícia Federal, né, no sistema, no SINARME. Né, e. A partir daí, ah, eu sou um civil e desejo ter um porte de arma de fogo, verifico que tenho essa efetiva necessidade, cumpro os requisitos objetivos que está que tá elencado na, no artigo 4 da, da lei de armas e em todos os decretos regulamentares que se repetem, e, e eu demonstro a minha efetiva necessidade. É uma condição sine qua non, você ter primeiro uma aquisição de uma arma... Na né? PF. Na PF, para depois processar o porte na Polícia Federal quando a gente fala da, é, é, dessa condução do particular pelo, pelo, pelo exército geralmente a gente está lidando com entidades de desporto atletas de tiro né? quando a sigla K, que ficou muito vinculada a uma linha é, é, política. política que não é né? que não é com todo com todo respeito e daqui a pouco eu gostaria até de me debruçar nessa nessa análise mas ao desportista de é porque eu sou cac antes de ter bolsonarismo, então o pessoal não é... o cac surgiu com o Bolsonaro. não, porque eu sou cac nem se pensava em bolsonarismo. E foi vinculado, professor. O que é que eu acredito fielmente, né, me permite me permita é, trazer uma, uma discussão externa para a conclusão do exercício retórico. É, eu ouvia muito a, a mesma lei dos homens que nos conduzem a razão, nos conduzem a, a Deus e o contrário também prevalece. É, na carta de Paulo aos Coríntios, né? quando eu era criança, pensava como criança, agia como, agia criança. como criança, como criança raciocinava, ou me feito, me despojei dos atributos de criança. Quando as pessoas verificarem que o tema arma, ele é universal, ele não é partidarista, a gente vai ter um benefício que avança em nível social, Tá? não tem como a gente obstar um homem mal intencionado armado, se não for por um outro homem bem intencionado armado. E a gente não está falando em matar, ferir e fazer mal. Mas é, esse é o tema até tá, do, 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 do curso que a gente propôs à época que, que eu levantei o Iures et Arma, era exatamente para demonstrar não há justiça, não há aplicação de, de, de direito sem arma, sem essa imposição. E não para fazer mal a alguém, mas sim para evitar ponto. Quando essa, quando essa, lucidez ela ela tocar, né, essa interpretação universal, que é um ponto universal, a gente vai ter um avanço social. Mas lucidez e ideologia não caminham juntas, como diria Montesquieu, né? Então ou você é lusto ou você está doutrinado. Então não dá para ser as duas coisas. E eu acho que a gente vive muito polarizado. Mas vamos, vamos voltar um Triskim, vamos voltar um Ele coloca, professor, me permita, eu tenho cliente. E staff do, do, é, é, políticos da esquerda. E um deles, que é um, um. Os clientes, por base, não são identificados por questão Basões de segurança. Óbvios, né? Por questões de segurança e tudo mais, mas eu, eu achei muito interessante quando essa reunião. Criou-se uma intimidade para poder perguntar. Cara, mas. É, olha, minha militância é, tem um viés de esquerda, mas eu nunca fui contra a arma. Eu identifico isso como um como um. É, como um ponto de intermédio, e eu acho que o grande problema da questão das armas, falando sobre um querido amigo, Romero Romero Leite, que eu acredito Sim. que é, no, na primeira reunião que tive com, com um amigo, e, eu, e se tornou um grande amigo, um advogado é, comissão de de, de pré Comissão da, da Ordem da, do, nosso, do nosso Estado, diretor jurídico até do Caxangá Clube, ele levantou um ponto que eu, que eu, que eu coloco, que é a, a, a reserva de poder. Eu tenho, você não tem. Quando a gente. Até porque a maioria dos, dos amigos que eu tenho, que são esquerdistas declarados, eles têm arma para autodefesa. Das, amigos assim que eu conheço, gente que eu conheço, inclusive, com uma certa intimidade. Que são declaradamente defensores em público das pautas de, de, de retirados do Estado do Direito de Autodefesa, eles têm os meios de autodefesa. Uma vez eu, até brincando com o um, tomando cerveja, aí é, como é que pode? Isso não, cara, uma coisa é que eu, que eu defendo para me manter politicamente, outra coisa é que eu quero para a minha casa. Aí eu digo, é o que todo mundo quer é poder defender a sua casa. Disse, pois é. Agora, entenda, professor, não é uma crítica a quem entende diferente. Na não, verdade, não é um é. convite. É um convite a, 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 a uma interpretação diferente, a, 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 a uma outra perspectiva, porque eu acredito até que o insucesso em determinados pontos dessa, desse, desse staff dessa gestão foi a ausência de comunicação fora da sua bolha. E essa pauta, como eu coloquei, eu acredito que é uma pauta universal. Isso tem que ir para para todo e a gente tem campo de atuação. Independente do partidarismo, a gente tem uma necessidade efetiva desses alcances, independente de partidarismo. Então. É, eu, eu, eu já tenho uma opinião um pouco mais. mais. verticalizada. Eu acredito o seguinte: eu acredito que a pior coisa que aconteceu para o cenário do direito de, de acesso aos meios de, de autodefesa foi a politização. Perfeito. Por, assim, se. Eu, eu, eu sou de uma geração que. Sempre teve arma para defesa antes desse processo de politização e viu o cenário antes e viu o cenário depois. A vantagem de é você ser velha porque você começa, a ver sim, sim, a, sim. você começa a ver as mudanças. E assim, quando começaram a, Quando virou bandeira política, você simplesmente jogou é, é, aqueles que querem simplesmente exercer o desporto ou o direito de defesa aos lobos porque você tinha que assumir uma posição. Se você não assumisse uma posição, você era destroçado pelos dois lados. Se você assumisse uma posição, você virava vitrine. Então é essa politização <laughs> para mim foi a pior coisa que pôde acontecer. Por isso que eu gostava da época do tema, porque a gente tinha mais direito e não tinha politização sobre o tema. Mas quando começou a aparecer, ah, os amigos dos CACs, gente se e tal, acaba se elegia yeah. e daqui a pouco depois que ganhava os votos, não, porque veja bem. É, é, eu, eu comparo a questão das armas meio com uma questão da seca do Nordeste. Dentro que eu me entendo por gente, é pauta política. Me eleja que eu vou acabar com a seca do Nordeste. O danado da seca não acaba nunca. Entendeu? O pessoal, quem quiser que cave o seu poço, quem quiser que faça a sua cisterna, quem quiser que dê seu desenrolo. Mesma coisa. Não, vote em mim, me eleja que a gente vai resolver essa questão daí. Não resolve nunca. Porque Mas... você não vai matar a pauta política. Então, isso foi. Terrível, terrível, terrível na minha percepção. Mas, mas Giovanni, eu eu concordo com gê, em gênero, número e grau. E mais uma vez eu noto o que eu comentei já algumas vezes: a lucidez do discurso do professor Giovanni Moraes. Tá? Essa lucidez eu, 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 eu concordo plenamente. A minha questão é: quando isso se torna uma discussão política, ela deve ser trazida, ela deve ser afastada disso aí e deve ter uma, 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 uma compreensão universalista, não partidarista. E eu acho que isso foi um grande problema. Concordo plenamente. E você não acha de fazer uma provocação meta, Não, é metabala, é na pro, fé? É provocar não Provocar no sentido filosófico, tá? No sentido que é isso, professor aqui? Platônico do termo, aristotélico, desculpa do termo é, Você não acha, por exemplo, que o fato de, principalmente no governo bolsonaro, de terem falado de armas exclusivamente pensando na bolha? Você não acha que isso foi gerou um prejuízo? Vou te dar um exemplo. É quando o Bolsonaro montou o gabinete dele, que escolheu como ministro da Segurança o Sérgio Moro, que veio aquele primeiro projeto do decreto, eu vou chamar o decreto do cofre, que eu li aquilo ali. Eu disse, cara, tá faltando alguém para chegar e dizer assim. Isso aqui vai fazer sentido pro taticão que tá dentro do clube. Para aquele cara que tem cinco armas e que tá todo dia dentro do clube falando sobre isso, mas isso é uma parcela ínfima da sociedade brasileira. Não será que não tem ninguém para chegar e dizer, meu patrão? Pelo amor de Deus, cá, vem cá, vem cá, vamos conversar. Não dá para você ir dizer assim tão rápido. Aí depois o pessoal colocando tudo no supremo altar do porte caras. Eu olhava assim, eu dizia, com todo respeito, o YouTube já não vai monetizar mesmo essa transmissão porque tá falando de arma, então Deixe seu Ixi, like, parece. compartilhe, pelo menos <laughs> para a gente no teu canal Derrubado. Eu dizia assim: meu irmão, deu merda. E não foi pouca, não. É tanto que deu, né? Que cê, qual é a leitura que você faz disso? Você lembra dessa época o decreto meu, do golf? Não, palco? demais. A gente, eu, eu, já, eu já assessorava, a gente já assessorava alguns, alguns clubes de tiro. E tinha muita gente, né? que Já, já bem antes. Na verdade, é, Fábio, quando você começou e tal, eu, eu comecei a atuar nessa perspectiva na época que não foi o boom, foi antes, foi no amor, não dar dinheiro nenhum, não tinha nada de tudo mais. Mas era aquela paixão. E, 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 e assim, a gente tinha muita desinformação. A gente teve, teve houve uma, uma condução de um atleta é, numa abordagem que eu, que eu vejo como atípica, onde ele não sabia se colocar, de onde vem o meu direito do, do, ao porte de trânsito e tal, aquela... A, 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 a escala legislativa, a Constituição, norma, a norma, o artigo 9 confere ao Exército, o Exército emite e tal. E uma condução e um problema gigantesco para um, a história da vida de, um, de uma pessoa correta. Né? Até porque ele perde tudo, só para você estar respondendo conduzido, a inquérito que ele vai. Conduzir à delegacia é... e tudo mais, é. disse: não, vamos fazer aqui uns cursos. de comecei a gente começou a dar uns cursos e tudo mais. E uma da, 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 um dos grandes. É, dilemas do, do, do meio do tiro, era o porte de arma para o CAC. O porte de arma para o CAC. E, cara, mas qual era a discussão? E eu, eu tentava dar luz a essa discussão jurídica onde existia muita paixão e pouca informação. O que é que a gente tinha? No, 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 a gente tem lá um rol restritivo, um rol. É, o porte de arma de fogo é proibido em todo o território nacional, salvo para. A gente tem uma lista lá: polícia, tal, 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 tal. No seu inciso, no 9, no, no a gente tem lá, falando sobre, sobre os atletas de tiro, né? atletas vinculados à entidade de desporto, e um aposto nos termos do regulamento dessa norma. Eu disse, olha, qual é o problema? A relação entre uma norma ordinária. Um decreto, um, um decreto regulamentar que vem e tudo mais. Eu sempre acreditei, com todo respeito, às interpretações diferentes, que aquela norma tinha sim, né? o, o mens legis, a mesa legislatórias era clara a intenção de conceder o porte de arma aos atletas de tiro naquele momento, ponto. Isso aí não, não há discussão. E esse aposto que, que faz convidar um tratamento, ela foi colocada na condição... É, se me permite falar, professor, de. de, de é... uma, uma norma em branca heterogênea, é está faltando alguma coisa para ter eficácia, né? Isso. Norma de eficácia contida. Que você teria. Perfeito. Na, na melhor perspectiva lá do, do José Afonso da Silva, a norma de eficácia plena, contida, limitada, ela foi tratada como limitada. No máximo, ela era contida. Então, ela já podia entrar em vigência, mas, na minha perspectiva, houve um desvirtuar da norma ali. Disse, não, a gente precisa de um complemento. E esse complemento nunca veio por uma sucessão. Né, de, de, de legislatura que fechou aos olhos a intenção da norma. Ponto. Eu sempre achei que aquilo foi um erro, sabe? Eu dizia, eu me lembro logo que começou essa discussão do, do Sacro-Santo Porte dos Caques, né, que é <laughs> o altar dos Caques que colocaram. Eu passei de um congresso, eu estava palestrando em um congresso, não vou dizer o nome do Congresso, aqui por respeito aos organizadores são amigos até hoje. E aí eu me chamaram para falar sobre isso. Aí eu fui e disse assim: pessoal, vocês estão demandando um esforço desnecessário, por quê? Vocês vão gastar todas as fichas de vocês nesse porte do carro que quando vocês podiam muito mais estarem sem estar chamando a atenção para si, é discutindo só a questão do porte e ter critérios objetivos. Porque o grande problema do porte não são os critérios objetivos. Eu sempre digo, se disser que para ter porte tem que plantar bananeira amarrado pelos pés e segurar a respiração durante três minutos, quem conseguir vai Sim. ter, mas é um critério objetivo possível de ser alcançado. <laughs> o grande problema é o critério subjetivo. Por que não? Ao invés de estar tá chamando essa atenção toda como se o país estivesse em guerra, não se discutir simplesmente. Vamos abstrair critérios subjetivos. Deixa só os critérios objetivos. E aí cada um vai treinar, vai se adequar. Meu amigo, eu quase que fui apedrejado. Por quê? Porque eram os Taticão que estavam lá. E você é um absurdo, como é que pode? Você é caca, e se infiltrado, e não sei o que. Eu disse, cara, usem o bom senso. Não, vai ser porte para todo mundo. <laughs> deu, não que deu, né? Professor, e assim, se eu, se eu tiver. que às vezes eu vou bater lá a parte da norma e tudo, mas termino. Não, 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 não É porque eu não sei ser xixi. feito tratando. você, sabe? Que eu é sou isso? logo eu que eu que queria ter, ter a, a essa, essa habilidade na comunicação mas professor o que é que a gente tem nesse momento a gente teve esse desvirtuar tá e, e outras coisas afetaram muito nesse nesse momento né a gente tem um, um, um desgaste da discussão enorme e quando essas normas vieram em fevereiro de 2019 aguardar ah, as março fevereiro março Pronto, agora chegou o decreto regulamentar. Porta para todo mundo, caminhoneiro, porta para advogado. Quando eu vi aquilo ali, eu tive a mesma reação. É a mesma. Pode ter sido até um pouco mais desesperador. Eu disse, não, mas agora o porto. Eu disse, não vai sair. Não vai. Não vai. Mas. Doutor Fábio, na... levei algumas porradas. Você falou: está gravado na... no dia do curso que você deu, da palestra, no clube tal, tal. Você precisava de um decreto regulamentar, a discussão era essa, a gente precisa de um complemento. O complemento veio. Disse, querido. Na condição do advogado, eu acredito que é interessante para o advogado. O advogado não, não, não possui porte de arma simplesmente porque isso era extraordinariamente comum à época. Não era uma preocupação da advocacia consignar isso. E terminou girando, girou esse, esse, essa, essa consciência potencial de licitude social, de que arma é, é, é restrito, é errado. O que está voltando agora, porque o que o Bolsonaro fez foi: olha, tornar o status quo do que era a intenção da norma lá, declaração, cumpriu os requisitos objetivos, está liberado. Bum. Deferimento de porte de arma de fogo? Não, cara, é muito difícil. E, e, os, e os delegados do e policial... Bolsonaro. E Bolsonaro tinha consciência disso, não né? Sim, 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 sim. sim. E, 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 essa bronca não pode ficar. Mas criou, ele. eu concordo plenamente. Houve um cê, grande. Você falou e, e girado, eu não posso dizer o nome do político, não, mas eu me lembrei de um senador do Ceará, que é óbvio que eu não vou dizer o nome, mas você é. falou girado, aí eu lembrei. Inclusive, queria mandar um abraço para o nosso colega professor Roberto tirão que é professor aqui do Tirão, um grande amigo nosso. E eu tive a oportunidade de estar com ele na época que. Não sei se você lembra que a PL não passou. Um dos motivos foi ele que segurou, né? Ele votou não. E aí o pessoal chamando ele de inimigo dos cacos. E eu tive a oportunidade de escutar ele falar uma coisa que eu, que eu realmente achei bem interessante. Ele disse assim: ele disse que as pessoas estão depositando todas as suas vontades em alguma coisa, mas estão esquecendo que nós vivemos num país extremamente complexo onde o fato de ter uma lei por si só, não garanto que as coisas vão acontecer. <laughs> e essa frase me marcou, porque pouco tempo depois a gente viu decisões do ministro Faquin que foram a revelia da lei, mas que estão aí pautando. Carme Lúcia. É, da ministra excelente ministro Carmen Lúcio, excelente ministro Faquin. Então, assim, mesmo eu, eu não concordando com a posição política desse senador do Ceará, eu tive que, na hora, dizer, senador, o senhor está coberto de razão. Porque é aquela coisa. Eu tenho direito, ok. Entre você ter o direito e você conseguir efetivar esse direito, tem uma distância enorme. E outra, sabe, Fábio? Eu sempre acreditei que quem lida, quem milita no sentido advocatício, Perfeito. quem milita no serviço público ou com direito público, porque o direito de armas é essencialmente um direito público, é, ele tem que militar tendo como característica a paz, a ponderação, o ouvir mais, o falar menos. Não adianta chegar batendo de frente com as instituições, não. O cidadão sempre vai ser mais fraco. Eu via dono de clube, eu via casa É um direito meu e, e, e a sétima RM, que é a nossa aqui, né? Que a gente está subordinado. A sétima região militar vai ter que fazer, eu duvido não fazer. O cara chegava lá não passava nem pelo corpo da guarda. E eu digo, e aí? Não vai... Só que o cara queimava ele, queimava o clube, queimava quem frequentava o clube, que não tinha nada a Queimava o meio, queimava, queimava o Queimava tudo. o meio. Eu disse, bicho, não, porque tá escrito, eu duvido não fazer. Eu digo que tá, eu duvido tu entrar no comando militar da região Nordeste. Botar essa banca. Botar eu tô... essa banca todinha isso com um aí. bocado de gente. Ali tinha 762, eu garanti, armário de falca. Vocês vão ver. Não, é porque, veja, a gente tem que começar agora que você arrombou é. e que lascou os outros. Então, eu, por isso que eu lhe admiro muito, que eu acho que você tem esse bom senso de saber. Que se a gente for chegar batendo de frente com tudo, a gente não vai conseguir nada, né? Professor Giovanni, eu já falei algumas vezes, mas isso é fato, né? Eu, eu, eu tive o senhor como. Minha esposa teve. Seu... Eu não, mas você. <laughs> minha esposa ele teve como professor de história. Mas teve, foi de E essa. O professor, ele, ele, ele tá ali para florescer mente, tá? Fica consignada essa, essa referência elogiosa de. de eu, eu, eu vejo, eu não consegui resgatar, mas tem posts meus em, em, em colocações suas, dizendo, cara, graças a Deus eu estou ouvindo a minha voz ecoando mais longe do que eu posso ver. Essa ponderação nas instituições, o amigo colo colocou sobre a 7 RM, quando a gente fala sobre a região militar a qual a gente é vinculado e tantas outras que a gente já, já teve possibilidade de vincular, cara, a gente não vai estar tá para elogiar o Exército, principalmente nesse momento, onde tem uma portaria e tudo mais, mas a gente não pode se apartar da justiça e da ponderação. Muitas vezes a gente tem, a gente tem um operador administrativo observando aquela necessidade, verificando um direito constituído mas por questões de hierarquia, no caso do Exército, ele não pode, ele é impedido falando sobre as regiões militares. A gente tem, posso colocar aqui a, a, a sétima, quando gerou essa, essa, esse desvirtuar mais violento da norma, com todo respeito às, às, às perspectivas em contrário, a gente teve no, no dia primeiro de janeiro, no dia da primeira legislatura, a gente teve uma teratologia jurídica suspensa. Suspensão dos certificados de registro, novos certificados de registro, suspensão de, de, de emissão de novos certificados de registro para escolas de tiro, é, é, emissão de CR, é, é, apostilamento de arma. Opa, professor, a partir de hoje, dar aula é proibido, é ilegal. Opa, a gente tem uma um afronta a diversos livre iniciativa acesso ao desporto direito adquirido, direito adquirido lex posterior derroga priori a gente tem uma, uma infinidade enquanto as outras áreas do direito elas estão ali para para catar para procurar infelizmente nessa nossa área a gente tem quando a gente chega no acerto uma região militar na na, na quarta na, nas somos, temos temos as 12 regiões é a gente a gente chega são órgãos executivos, os órgãos consultivos, a DFPC, a diretoria de fiscalização de produtos controlados, e essa discussão foi conjur. Então, uma das discussões que se tinha à época é: as autorizações efetivadas anteriormente são válidas ou não? mas essa discussão ela é absolutamente estéreo quando a gente verifica uma norma básica de direito então infelizmente nesse mas aí momento... vai cair naquilo né nesse universo de... arma, ah, o fato de estar na lei não é suficiente perfeito o que o que é uma pena mas ele não está fora do direito e daí essa militância daí essa discussão essa discussão é. E eu acho que, Fábio, a gente precisa resistir, que falou na 7, porque eu dei como exemplo que a 7 é a região militar a qual nós, nós aqui, você, nós estamos subornados enquanto portadores de CER. Mas eu sempre reputei a 7 região militar como, dentre as regiões que eu conheço, uma das mais eficientes. Eu falo, eu, eu posso até aumentar isso quando a chancela do doutor Marcos Polon, quando disse que era melhor. Dentre, é. Não, é, não é bom, não é, não é, é o esperado. Não, é porque não é bom o sistema como todo, mas isso. dentro do que é possível, porque uma coisa que pouca gente sabe, é, os, pro, os PCs, são os produtos controlados pelo exército, eles têm um departamento específico dentro de cada região Prefeito. militar para isso, só que no o exército ele tem armas de formação, o que é arma de formação? Você, por exemplo, vai entrar na AMAN, você vai sair lá oficial de infantaria, de artilharia, de matibel, cavalaria, comunicação, etc., mas não existe uma arma onde você faça carreira dentro do exército com produto controlado. Então, eu já tive a oportunidade de ver na sétima região militar um, o comando está na mão de um cavalariano, e daqui a pouco troca vem um intendente, daqui a pouco vem uma pessoa de infantaria, e que justamente essas pessoas, às vezes, elas até tentam, tentam fazer o. Eu não vou dizer fazer o certo, elas tentam dar uma diligência maior, mas primeiro não têm uma formação, porque não existe uma formação dentro do exército. A melhor coisa que o exército podia fazer era ter uma carreira específica de produtos controlados. Você vai se formar administrativamente e você vai progredir e chegar coronel fechado só com produto controlado. Você poderia dar uma especialização. E outra é sempre uma função temporária. Entendi. Isso também faz com que você não dê nem tempo de manter as relações que são necessárias. Porque uma coisa é você ouvir um estranho, eu sempre digo isso. Uma coisa é um professor chegar aqui para gravar uma aula pela primeira vez. Outra coisa é o professor que está todo dia gravando uma aula comigo. Os dois podem ter os mesmos argumentos, jurídicos, a atenção é diferente, isso é da natureza humana. Perfeito. E as pessoas não sabem dessa realidade, né? As pessoas não conhecem essa realidade. Perfeito. Professor, duas questões sobre isso aí. Primeiro, eu concordo plenamente. É, a gente tinha identificado até algumas outras questões. É, não só as regiões militares, como as organizações militares. Né? É, você mora no bairro tal, você é vinculado ao quartel, né? a organização Sim. militar tal. E essa organização militar, ela tem uma, um setor de fiscalização de produtos controlados e essa dificuldade, ela aumenta, ela potencializa ainda mais, porque a gente tem um fluxo muito grande, os militares da SFPC entram nas escalas de sindicância, eles... É, é, Entram em todas as escalas, eu acredito que fortaleceria muito esse fluxo, manter esse pessoal que vai se especializando, sair das escalas de serviço. Ponto. Uma das, uma das opções. Eu já até discuti isso quando a gente foi levar, né? habilitamos naquela. É, a produção do decreto, tivemos lá com, com o secretário nacional, os, os lojistas se juntaram, e falando sobre a região militar, nossa. É, a gente tem um material humano fantástico né? na hora de jogar pedra é, deve incidir também a luz em relação ao elogio a gente tem um jurídico muito bom invejável eu, eu conheço algumas pessoas do jurídico da Sétima né, me permita falar alguns nomes pe o Pedro. pedir para não assim Espero não pecar em esquecer alguém, mas Major Adriana, fantástico, um profissional fantástica. E que entende muito da legislação, mais do que talvez um dos caras que mais entendam. Exato. Né, é, os PTT6, né, que, que são aqueles que cumprem a sua carreira e voltam com, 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 com um contrato por tempo de serviço, Sim. a gente tem é, criaturas fantásticas. Na região militar, hoje, temos o Coronel Baxi. Hoje o Coronel Nogueira, não sei se você conheceu na época que ele estava lá, tirador, inclusive, Nogueira. Sim. E gente, sim, um jurista, é, uma, uma pessoa que eu, que eu sou fã como pessoa e como profissional, o Capitão Gomes Neto, um cara sim. que sim. tem uma. E uma... é um, que é um capitão de infantaria, né? Mas que se especializou em. E, e, e uma figura humana absurda, de grande. Um grande espírito. Dornelas, a gente já até Assim, se, se a gente for falar das pessoas que estão ali e, e acolheram. Naquele primeiro momento, a gente foi discutir. Olha, esse decreto regulamentar ele não pode subvergir uma norma superior. O pessoal identificava, a gente identifica, mas a SFPC da região militar é um órgão executivo. A gente precisa dessa consulta. Isso sobe para. Para a DFPC, posteriormente foi para CONJU, que é um, um órgão jurídico ligado ao comando do Exército, e foi solicitado parecer da GU. E a gente recebe, com todo respeito, né, nas minhas humildes perspectivas, uma teratologia né, de parte, de, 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 o, ato, o ato administrativo partido, para não incidir uma, uma função básica da lei posterior, revoga anterior, mas ela não retroage em prejuízo. É, mas o que, é que vai acontecer se tem uma cascata de comando? Se você tem uma orientação que parte de uma premissa política para uma aplicação jurídica, o cara que está aqui na base vai fazer o quê? Vai isso. Giovanni, como você falou, Fábio, eu acho interessante essa, essa lucidez na condução desses processos, especificamente sobre esses processos melindrosos que envolvem esse, é, esse, essa coisa espinhosa da, do, do partidarismo que a, gente, que a gente tenta destituir, e não é essa a nossa intenção, o que é que a gente faz? A gente tenta avançar na discussão das ideias. O que foi que aconteceu na sétima região militar? a gente Os lojistas se juntaram, mas naquele primeiro momento, a revolta. A gente entende a vida de cada um, vimos quantas pessoas sem emprego, enfim. Mas forma-se uma comissão, apresenta-se a solicitação em ofício, o comando recepciona, ouve, permite a possibilidade para levar esses AIS nas discussões das DFPCs. Naquele primeiro momento, a gente, aqui na Sétima região militar, conseguiu é, avançar ao ponto de, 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 de constituir a discussão da, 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 SF, da, da, da DFPC na questão do deferir ou não deferir os armamentos já vendidos. Então, a gente tinha clubes aqui com milhões e milhões de milhões já vendidos: o que, é que vai fazer? Não tem dinheiro para devolver. Não pode vender. Como é que vai fazer? Está gastando para manter a que aqu... E essas questões foram levadas à SFPC através do, do, do comando que nos, nos recebeu muito bem, nos assistiu muito bem, é, é, formulou-se discussão jurídica de altíssimo nível, abriu um canal de comunicação especificamente. Então, houve um abraçar. E, e a gente verificava uma intenção de agir, mas a gente tem que entender de forma lúcida que existe uma hierarquia de comando. Eu não vou dizer... Eu sou, ó, vamos lá dar uma tapa na cara do seu, do seu superior. Não, sim, é óbvio. Isso é, e, é, e aí é que está o grande ponto, Fábio. É, eu sempre digo, e já falei isso várias vezes nas minhas redes sociais, que tem muita gente falando sobre armas, mas pouca gente sabe o que é o universo de armas. A pessoa acha, porque comprou uma G2C. Uma G2C, para quem não entendeu a piada interna, é a arma de entrada da Taurus. A pistola 9mm de entrada Sim. da Taurus, que a arma é um troço muito caro. Então, quando você quer começar, você não vai nem para um TS, você vai para a G2C. Então, o cara compra uma arma de entrada da Taurus e deu ali 15 tiros no clube, ele se acha o um especialista em arma de fogo. Às vezes o cara é um, um, um instrutor de armamento e tiro muito bom para solucionar pane, para montar e desmontar, fazer manutenção no primeiro escalão, segundo escalão e tudo não gatilha nada atirando de 45 com recuo. Mas ele não conhece o universo que está além do clube, que, é, é, que envolve tudo, a arma é a última coisa. Eu sempre digo isso. Então a gente precisa ter muito cuidado quando vai abrir a boca para falar de arma de fogo. Porque é um universo que muito poucas pessoas dominam. Por isso que eu gosto tanto de conversar com você, porque é um universo que você domina. E as pessoas acabam elas, acabam pessoalizando algo que não pode ser pessoalizado. Deixa eu te dar um, eu te dar um exemplo. Eu, vi, eu via muita gente reclamando, é, na, e reclamar até hoje, do deslocamento da, do armamento. Antigamente a gente podia deslocar ele a pronto emprego com porta de trânsito, e hoje não pode mais mais. O deslocamento do armamento continua podendo acontecer. E eu viajo muito. E assim, entre 2018 e 2022, eu quase todas as vezes que eu tinha, por exemplo, um, um congresso em Brasília, eu tinha um evento no Clube 61. Eu tinha um, um, um congresso em Fortaleza. O pessoal sempre casava para a gente conversar com os caques e conversar com os clubes. E eu dificilmente eu viajava sem minha arma, certo? E para você embarcar numa companhia aérea com arma, você antes tem que emitir a guia de trânsito. Na verdade, a guia de trânsito você tem. Você tem que emitir a guia específica do CISCAE, não, Federal. que é o sistema da Polícia Federal. Depois você tem que validar essa guia na, na delegacia da Polícia Federal do aeroporto. Um aeroporto como Maceió, por exemplo, que não tem delegacia, você tem que validar na Polícia Civil. Depois o sistema CISCAE tem que ser validado. Então existe todo um procedimento. E eu presenciei algumas vezes, certo? E tem, tem, tem aeroporto que é mais, mais fácil, como o de Brasília, a estrutura da PF de Brasília é bem mais simples, né? Você tem caixa de para deixar a munição já no case, caixa de areia. Outros aeroportos, como o do Recife, você tem que atravessar o aeroporto todinho para passar no detector. Então, cada um tem suas particularidades. E eu cansei de ver, assim, algumas vezes, eu tá em delegacia A ou B ou C. Com 3 horas de antecedência, quatro horas de antecedência, que é o que a gente tinha que chegar para validar o sistema CISCAE, como eu faço até hoje, e chegar cá, que, que o voo era daqui a 40 minutos, mas tinha um delegado, um agente escrivão, com dois ou três atendimentos, às vezes chegando voo internacional, e o cara disse: Não vou me atender, não, vocês não vou me atender, não, vou perder o voo. O cara, doutor, a gente está atendendo a outra pessoa, e eu lá sentado esperando. Deu ter que virar para o CAC e dizer: Meu irmão, baixa a tua bola. Tu tá queimando a você e tá queimando a mim. Não, esses caras têm que atender que eu vou perder meu voo. Eu disse, tu sabia que tem que validade? Sabia, porque aqui não chegou mais cedo. Não, mas é obrigação deles. Aí quando o cara diz é a obrigação deles, a vontade que tem, eu vou falar por mim, você pega, meu irmão, se poupe, me poupe, nos poupe. Nos poupe. Porque eu nunca tive um problema em nenhuma delegacia de polícia federal, em lugar nenhum do Brasil lugar nenhum do Brasil, Juazeiro do Norte que eu viajo muito pra lá para minha casa no Crato não tem delegacia no aeroporto você tem que ir na PF que é lá perto da praça Patrici, você tem que ir em horário comercial mas sou eu, eu sei que é assim eu vou me adequar, eu vou chegar no aeroporto reclamando da Polícia Federal, não vou então são só exemplos Fábio, que eu sempre faço questão de, de registrar para que as pessoas elas procurem primeiro escutar quem realmente entende. Não é que eu entenda não, não sei nada. Quem entenda aqui é, fado. Que é isso Mas quem que entenda isso? do universo, para entender que vai muito além da arma, vai muito além da, da, do estatuto do desarmamento, vai muito além das portarias do cológio. É todo um universo que tem que ser manejado, para usar uma expressão mais soft, para que você tenha o um mínimo de condições de respirar. Perfeito, perfeito. A, a nossa dificuldade já é, já é enorme. E, e a gente tem essa, é, essa inabilidade, a gente ver, verifica essa, essa ausência de habilidade no trato normal. Ah, eu constitui o meu, meu direito. Na, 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 nas palestras lá do, do, dos clubes que a gente falava sobre condução, eu já vi diversas vezes. É o meu direito, Mas, querido, calma. Pessoal, é, a gente está falando sobre uma condução. É, é melhor você não ter um problema do que ter um problema para resolver. Então vamos. É, Baixar a bola. Uma abordagem com o um policiamento. babá Amigo, duas coisas. Educação ou uma extrema educação e firmeza. Ponto. Dê logo a informação que você que é, que é importante, né? Porque você tem que entender que tem um operador ali, tem uma figura humana na, na frente. Que não tem como saber se é caco ou não é caca. Não É caqui bandido, não é. Ah, você tá vi a abordagem de que já acompanhei a abordagem de CAC, o cara, não, mas eu não sou, querido, se tu tá com a condução de um armamento, com a capacidade lesiva fatal, tu tem que, no mínimo, se dispor a ter uma abordagem e agradecer por aquilo ali. Ponto. É, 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 a defesa da, da, do, do herói da sociedade, ah, você eu quero realmente é, é, colocar esses pontos no exílio em relação às inversões sociais, a glamorização do, do, do bandido não o nosso policiamento ele é o herói da sociedade então mostra isso no teu dia a dia sabe o que é que Faz. eu sabe o que, é que eu fazia Fábio é, na época do porte de trânsito como eu viajo muito você sabe eu tenho fazenda no sim. interior e tal como eu viajo muito no interior quando eu exerci o porte de trânsito lá principalmente por causa do do lá em Serra Talhada né sim, uhum. você conhece bem é, sempre que eu era parado por uma fiscalização seja da PRF seja da polícia militar o que é que eu fazia na hora que eu encostava, eu já abaixava todos os vidros do carro. Quando o policial se aproximava, eu, com a mão no volante virava para ele e dizia, bom dia cidadão, tudo bem? É, eu estou armado, tô com meu CR, meu CRAF aqui. O senhor gostaria de receber um armamento frio ou quente para fiscalização? Frio, para quem não entende, é você desmuniciar, deixar ele sentar. O senhor pronto. quer me desarmar? Quer é, Eu, eu sempre pergunto, porque às vezes algum queria pegar, tal. o senhor quer receber um armamento frio ou quente? Quando eu adotava essa postura, o em todas as vezes o policial sempre dizia: Não, doutor, faça o seguinte, se eu só puder é só desembarcar documento. da viatura e só dar os documentos, aí eu tinha um, Não vou dizer como é o porto, mas o meu porto é errado, você sabe onde é, né? No carro é errado. Aí eu dizia, eu posso, posso alocar o armamento. Fica à vontade, doutor. Eu descia do carro, alocava, pegava a pastinha, craft, CR, GT, documento de identidade, fiscalizava. Muitas vezes eles diziam que estão certo, deixa eu só verificar o. o, o o número, né? Que tá no armamento e tal. Devolvinho, agradecia. Eu agradecia. Nunca tive problema. Por quê? Porque sou eu que tenho o interesse, como você disse, de facilitar a vida do policial, né? E, e, é, e essa e essa indulgência é, é, que virou virou uma, uma, uma marca né? Na, na época da pandemia. Não, temos o cuidado com o outro, com o próximo. Mas essas pequenas relações, a, a, as pessoas eu não falo do, dos CACs, eu, não, eu falo das pessoas. Elas baixam essa, é, é, essa atenção e esse cuidado com a figura humana. Quando a gente vai tratar com autoridades, exército, polícia federal, tem que entender que a gente tem uma instituição, que a gente tem uma estrutura legislativa, uma dificuldade enorme e uma figura humana ali. Nunca cheguei na região militar para não ter a possibilidade de resolver um problema. O que era impossível de ser tratado naquele local pelas limitações da possibilidade eram amadurecidas perspectivas era, havia uma recepção na condição do advogado acredito que a gente tem muitos advogados é, ou futuros advogados aqui é, tenho certeza que vão sentir essa essa esse, é, é, esse mesmo sentimento a gente quer o sim a gente quer ganhar óbvio mas a sensação de você exaurir as possibilidades vou despachar com o juiz excelência as questões são essas peculiaridades tais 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 o juiz considera, analisa, expende a mão, e diz, doutor. Eu compreendo, mas eu não concordo. O advogado ele vai, poxa, não ganhei, mas, mas vai vezes, é uma sensação perfeito. Né? E muitas vezes a gente tem isso. Vamos para a prática na condição de armas. A gente teve um momento muito difícil naquele, a gente está um, um momento muito difícil, mas aquele, o estouro daquela bomba se deu ali naquele início, né? dia 1 de janeiro de 2023, é. 2023. O que é que acontece naquele primeiro momento? Vamos fazer, vamos fazer. É, o, o, SS, o, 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 o STF, ele, ele avoca as competências das discussões e diz, olha, processos sobre armas devem ser tratados aqui. Bum e todo mundo com aquela coisa de vamos ação judicial vamos fazer vamos fazer vamos fazer naquele momento não cabe até Você porque tem... até porque tem uma anomia jurídica revogado não botaram nada no lugar né não, aqui é isso aí é, uma, é que uma As pessoas não, vamos basear aqui em nada, porque não tem nada para botar no canto. Revogaram? Vamos aguardar. Ah, não, é porque tem represtinação é não, diferente. acabaram com efe... rep... represt... represtinação. Bicho, bicho, eu, eu dizia, esqueça, o... esqueça represtinação e feito represtinatório. <laughs> não tem legislação, como não tem até hoje legislação do Policial Civil. Então, o que é que o que é que a gente, o que é que eu verifico naquele momento? A gente tem, a poss... tem uma possibilidade de Vamos ah, militar. Cara, eu, eu não, não pessoalmente, Fábio Arribas, advogado, não consigo, como eu indiquei, não quero ser o cara que vai aparecer no, no jornal, que vai, ah, o advogado que está brigando e tudo mais. É muito mais importante que a gente vá mais longe, conseguimos ser considerados pela Conju, fomos habilitados na, na produção dos decretos dentro das suas diversas nuances entregamos especificamente como solicitadas as nossas é, é, perspectivas diretamente ao secretário nacional então é, é, foram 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 tratadas pormenorizadamente essas perspectivas e é melhor é melhor ser ouvido por quem decide ainda que ele não concorde com você do que ganhar like em rede social né? pronto essa essa é a minha eu, essa foi a minha postura naquele, naquele momento. Não, ac não acreditava, não vou, não vou indicar ao meu patrocinado uma condução que eu não acredito que eu vou ter um retorno de... Cara, não, isso não dá. Até porque no meio, como o Amigo falou, a gente tem muito desse balbo. Ah, é, as, pe pe é as pessoas isso. confundem repercussão com efetividade. Eu sempre digo, até como empresário, eu digo assim: olha, na minha empresa, o que eu quero é a efetividade do resultado. Se você pode me entregar um resultado adotando uma postura A, uma postura B ou uma postura C, eu não vou avaliar o caminho, desde que todos sejam listos e honrados, por óbvio. Perfeito. Eu não vou avaliar o caminho que você chegou, eu vou avaliar o resultado que você me entregou. E eu acho que nesse universo que a gente está, a pior coisa do mundo é essa briga pública. É, é isso, isso. Eu, Eu a gente a gente se encontra no campo das ideias Giovanni. É, é, o problema é o partidarismo eu acredito que essa pauta os alcances elas são é, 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 ele é universal ponto ele é se as pessoas levam que convide que seja convidado a, a identificar quando a gente começou essa conversa eu acredito que o, o, o professor disse assim olha logicamente não há nada que que indique o contrário de uma liberação. Por quê? Porque o professor Giovanni, além de ser um estudioso, além de acompanhar, além de ter essa, essa intimidade com os resultados, identifica claramente que, diferente de uma, de, uma, de uma análise infantil, quanto mais arma, mais possibilidade de matar. Absurdamente. Isso é um absurdo. O que, é que a gente tem aqui? Quanto mais armas, Estados a gente vai ter uma perspectiva de defesa. Decr o, crime, o decréscimo do crime de morte o, violenta. O crime ele vai se adequar, ele vai sair dos desses crimes violentos. A gente teve um aumento enorme dos crimes de estelionato, aqueles golpes de internet, tal, tal, tal. O crime, o crime de crime... não proximidade. né que, que Quando você tem mais chance de defesa, você diminui o crime de proximidade, que é o que tem de pior. né Perfeito. E, a gente, e, e as pessoas que, que identificam sabem da, da, da extraordinária necessidade é, um outro ponto que a gente colocou que é muito muito sério e isso aí já é realmente a minha o meu dia a dia as pessoas que chegam no meu escritório que nos contactam do Brasil e de, de outros estados elas estão desesperadas elas estão em condições é, gravosas e quando a gente entra numa retenção administrativa com todo respeito a, a missão é, me permita professor é, Conceder um porte de arma é uma missão muito, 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 muito dura. Você já disse para um cliente que acha que ele não tinha perfil para ter, você já chegou até essa conversa com o cliente? Sempre. É perfil para ter ou impossibilidade? Sim. Ou, é. Não, já. Você já deu uma negativa disse, olha, eu sei que você quer me contratar, mas eu, eu entendo que não, que você não vai. Professor, é, isso desenvol... Esse foi um desenvolvimento do, da nossa proposta comercial né, na condição de advogado. É, o que foi que a, gente, que a gente fez? A gente já, já tinha uma, uma, uma atuação, uma expertise, é, é, como é que eu posso dizer, exaustiva na área, ao ponto de identificar como. É, o advogado experiente ele identifica como o julgador julga. E a gente identificava muitas vezes como os staffs, como as gestões das, das delegacias de armas, as superintendências, elas tinham aquilo ali. E a gente sempre instituía uma conversa pretérita antes da própria contratação para verificar essa possibilidade ou essa questão, ou, ou, ou essa, é, é, essa condição de deferimento. E eu vou dizer que a grandíssima maioria. Quer dizer, olha, você, você é tão consciente que você está abrindo mão de honorários em troca de, de, de jogar aberto com o cliente. Vamos sim, colocar essa, essa foi a nossa proposta do, do escritório. Dizer, olha, querido pessoal, não identifico. Ou a gente, o cliente, lá, ele sempre vai partir com é, sabendo do risco. Até hoje, hoje a gente tem uma restrição administrativa, a gente tem uma contenção muito maior e esse jogo ele é sempre muito aberto. Terminou que ah, doutor Fábio, por que vocês deferem e os outros não? E tal, não sei o que, qual é o segredo, qual é o mistério e tudo mais. Proced assim, no nosso procedimento, a gente já fazia isso por lianeza contratual. E agora, muito mais raro dizer que, cara, eu não faço o teu processo. Eu Já, já aconteceu, já, já tivemos algumas situações onde eu verificava o deferimento. Existia uma necessidade... Enorme, mas por uma questão de, de, de identificar que poderia haver uma. Consequências outras. É, uma desvirtuação daquele, daquele instituto e daquele, daquele recebimento, né, daquela, daquela concessão administrativa, de. Também, com todo respeito. Quando o cliente ele chega para um advogado, que ele abre a, a, a sua vida e tudo mais, ele está. Ele, ele abre também para receber, eu me sinto muitíssimo à vontade para ser extraordinariamente sincero. Cara, eu vejo sim uma grande possibilidade, mas eu não faço o teu processo. Não tô aqui para julgar. E, e mas... eu acho isso extremamente honrado, né? E assim também, Bom, a gente deixar registrado, pessoal que está nos acompanhando, por exemplo, que vai entrar no Instagram do Dr. Fábio, minha equipe tá colocando aí já uh. nesse momento aí é, é, o Instagram dele, o Instagram profissional, que ele tem o Instagram pessoal também, mas é bom botar o Instagram do escritório. Qual é o Instagram, Fábio? Do escritório? É, do, do escritório é Fábio Arribas underline advocacia, ah, ah. underline armas. Pronto, é Fábio Arribas ad, armas, estar, mas o pessoal vai botar, vai aparecer aí na é. pós-produção, vai estar nos créditos também. Mas, e é bom frisar que quem vai lá no seu Instagram em busca do seu serviço, o seu escritório não presta só o serviço de porta, ele presta o serviço de tudo, né? de tudo que envolva sei lá, uma eventual necessidade de um HC para trancar um inquérito porque o CR caiu, você faz um, Isso, uma, uma coisa, um processo que é menos complicado do que o do porte, que é a aquisição de arma pela Polícia Federal. Eu aqui, inclusive, eu tenho que dar um depoimento pessoal. Certo? Depoimento pessoal. Eu sou um curioso sobre esse universo <laughs> de armas e sou e, e tenho armas há um, há um certo tempo, vamos dizer assim. Sou caco, tenho CR, tenho tudo. Só que quando houve toda a alteração da legislação, principalmente da relação referente à Polícia Federal, que voltou até a possibilidade de aquisição, eu fui adquirir uma determinada arma com a nossa amiga é, Priscila, eu chamo ela de HCzinho, mas o <laughs> em referência ao pai dela, é, mas é Priscila, querida. a famosa senhora das armas, que eu já, já conversei com ela aqui, e aí era uma realidade nova. Entendeu? Aí Priscila virou para mim e disse assim: beleza, Giovanni, eu vou marcar o, o teu psicológico, o teu teste de título e tal. Me manda a defesa da efetiva necessidade. Aí eu disse Priscila, tem alguém que entenda muito, porque mudou a legislação, mudou tudo. Aí ela disse tem doutor Fábio. Eu disse então peça a Fábio para fazer. Quer dizer, eu, que em tese, poderia sentar e fazer a minha. Eu, eu preferi é, é, contratar o doutor Fábio para fazer. E Eu não estou falando, estou falando de uma posse de arma, de uma aquisição de arma pelo sistema sinarme. Entendeu? Arma de uso permitido, calibre permitido tal pelo sistema Sinar, que é só para ter, ter dentro do ambiente de trabalho, enfim. E eu ainda assim preferi, por quê? Porque, além dessa honra, Fábio, que você demonstra, porque eu acho extremamente. Eu sempre disse, nem todo negócio é negócio. Nem é. todo dinheiro é dinheiro, nem, nem, nem todo contrato vale a pena, nem todo cliente vale a pena. Além dessa honradez, eu tenho que dar o testemunho do apuro técnico. Que eu acho, assim, com todo respeito, mas no universo de armas de fogo, nós eu conto nas mãos, nos dedos das minhas duas mãos, talvez só numa, quem tenha apuro técnico para lidar com essas questões que são questões assim muitas vezes tão complexas que eu, que sou curioso do tema há 25 anos, às vezes não me sinto seguro em fazer para mim mesmo. Entendeu? Não é nem para terceiros, é para mim mesmo. Então assim, você que vai Hoje, eu estou assistindo o um podcast, eu quero trocar uma ideia com o Dr. Fábio. Eu vou dar meu testemunho. Você não só vai conversar com uma pessoa extremamente honrada, a ponto de chegar para você e dizer, cara, eu não vou poder lhe cobrar o um honorário, porque, no seu caso, eu acho que não acabou, então eu vou lhe cobrar um honorário, mas você tem que saber que o risco é esse. Mas é também do apuro técnico. Dificilmente eu costumo dizer que eu conheço pessoas que têm um conhecimento técnico invejável. E nessa parte administrativa. Negativa de ser porte, posse, eu gostaria de ter metade do conhecimento que o Dr. Fábio Arribas sim, sim. tem. E eu digo isso de coração, é um depoimento pessoal, não falando, agora não falando aspas, como cliente, nossa, no, nossa, sentido, no sentido do cliente está entendendo, no sentido de nossa, relação advogado-advogado-pessoa. Então, você que está precisando, você que. Gosta, tem, eu espero que você nunca tenha um problema nessa área, né que nem sim. empresário cardiologista, mas a gente acaba precisando eu recomendo que você vá no Instagram, está aparecendo de novo, siga o Dr. Fábio, ele está lá sempre falando do tema. tal. É, é, e se você realmente precisa de um advogado, converse com ele. Ah, Giovanni, mas eu estou no Rio Grande do Sul e o cara está em Pernambuco. Meu amigo, depois que inventaram o processo eletrônico. Entendeu? Que você pode estar tá na lua que ele vai dar um jeito de resolver. Professor, lhe agradeço. Agora, Fábio, a não gente está chegando no momento das polêmicas do podcast. Só, as polêmicas só não são tão quentes quanto a quentura desse estúdio. Eu Toda... já estava ficando triste achando que ia acabar, mas tá, a gente só não, não sofre mais do que a quentura quando estou está aqui. Mas vamos para as polêmicas agora. Eu separei aqui, a minha equipe separou algumas perguntas. Isso, me permite só lhe agradecer sobre essa. É... Como você sabe, vindo, vindo de quem vem me, me, me honra muito. Muito, muito. Mas muito, você não tem muito. que agradecer, não. Não, Sou... é, não é elogio. É, a galera que me segue sabe que eu não costumo elogiar pessoas em público. Na verdade, eu costumo dar depoimentos de algo que eu sinto. Da mesma forma que eu já cheguei e já falei publicamente: Ó, oh, fulano de tal, cara. Porra, bicho, não alopra, não. Eu, se eu tô dando esse depoimento, eu não tô dando um depoimento de algo que eu ouvi falar uma coisa é eu lhe conhecer porque alguém disse é um bom advogado você é um especialista você entende outra coisa é eu falar porque eu estou dentro de, de, convivendo com você em algo que é do meu interesse então eu posso dizer isso aí não é elogio, não eu sempre coloquei no top 5 da minha área e, e isso então é então só, o top 1 só... um é você aí porque... é <laughs> mas eu assim eu, mim, eu, repito, eu repito eu repito meu patrão rebellho meu patrão Bené e você são as pessoas cada um no seu segmento tá eu não estou dizendo que Bené entenda mais. Ou menos. Se você me perguntar que é o cara que mais entende de balística, é Bené. Se você me perguntar quem é o cara que mais entende da legislação de forma ampla, é, é, é o Rebelo, é o hum. Fabrício. E se você me perguntar que é o cara que mais entende da legislação do caso concreto, do, ah, do, do trâmite administrativo, falo, Ribas, é Ribas, eu já disse isso em público, inclusive em, várias, em vários locais. Mas bora para o é momento bom, polêmico. Sim. O que são os momentos polêmicos? A gente tem dois <laughs> momentos aqui no podcast. A gente tem um, bem, um, tem um momento polêmica e tem um momento Maria Marília Gabriela, que eu tenho uma, um, um trauma psicológico que eu nunca pude ser entrevistado com Maria Gabriela, eu faço isso que é mais para o final. Mas qual é o momento polêmico? Eu vou lhe fazer algumas perguntas que são perguntas difíceis. E eu gostaria que você, dentro da sua sinceridade, respondesse de forma direta, mas com o coração. Se você não se sentir aceito professor, eu não gostaria de responder essa, a gente passa para a próxima. Não, vamos para cima, então, eu, eu só que eu termino enrolando e tal. Não, mas isso é, tua... e, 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 isso é da natureza dos grandes intelectuais. Oh, mas esse momento polêmica é, só não deixa a PF bater na nossa porta aqui por causa de uma treta, mas... Não, digo o que você pensa. Então, vou começar com umas mais leves e depois a gente vai chegar as três últimas aqui que meu povo selecionou. Acho que ele estava assim. Como é que eu vou fazer para lascar o doutor Fafa? <laughs> Primeiro, tá Taurus ou Glock? Glock. pra a sua. Glock. Glock? Glock, sem, sem sombra de dúvidas e com todo respeito. Tá, agora, Glock ou a velha senhora do Bené Barbosa? Eita... A Glock você estava tá falando na G19, né? Glock, é, 280. 19, 25, 17, 22. É, como eu falei, a minha, a minha atuação, a, a, o meu treino, a minha. É, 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 sempre foi voltado para o operacional. A gente. Até os cursos que a gente vem dando, uhum. é, até convidei o um amigo. A gente. Os cursos de formação do instrutor de armamento tiro dos batalhões de operações especiais aqui, COI, Core, Ciosaque, BOP. É, essa atuação, e esse cuidado né, com, com as forças policiais sempre me, me inclinaram para a questão de combate. Então, com a todo respeito, a questão da não ter assim, não, não ter chave, sistema safe action. A ideia do, do saque, a, a, a resposta. Até, até Eu tenho um Glock também, eu também, a Glock eu... é a minha favorita. Até a empunhadura do atirador ruim, a Glock ajuda, né? É... Porque a Tauro, se você tiver uma empunhadura ruim, ela vai gatilhar por natureza. Parece que a Glock entende o atirador Professor, ruim. Me, me permita, já que o senhor. É, é, a ideia do, do, do provocar, eu vou responder, tentar responder à altura. É, com a crítica. Respeitosa, mas uma crítica. Eu não, não, eu não. não... Não acho legal é, uma empresa com um, moto, um, com um monopólio levar 16 anos, 17, 20 anos para produzir uma TS-9. Que é, para mim, é a melhor arma da top, e, vem, e, e E TS-9, para quem não conhece, é uma, é uma arma mesmo. 9mm, ela vem com uma plataforma diferente. E quando ela a, quando Cagador quebra italiano. Quando quebra aquele. aquele o, o, é, é, o sistema Safe Action vamos para as outras. Pra, as outras eh, O sistema da Glock, né, aquelas travas internas e tudo mais, Strike Fire, quando a gente vem com, com, com as, as, as outras empresas fazendo lá, pegam as críticas da Glock e jogam nas suas plataformas, SESC Brajovska, né, CZ, CCPDC, PDS e tudo mais, como na TS Nova, a gente tem um Biverteio mais Sim. enterrado. O biverteio, para quem não entende, é quando você termina a arma. Ela tem uma pontinha para você é, ali é o aquela, viverter, empunha, aquela empunhadura que a... mais, mais mais enterrada, é. a gente tem um gatilho mais chapado, que vai dificultar, que vai facilitar é, é, esse, o, o esmagado do, do, do gatilho. Então, muitas coisas que é, vem vão... é Só uma coisa. Antônio. Pega lá a minha TS-9 em cima da minha mesa, traz por favor, ela está em pronto e tu vira para cima e aperta o gatilho, se não serve. <laughs> Brincando. É que a gente sempre, sempre, historicamente, faz um bullying. Brincando, crianças, isso é brincadeira. Então, professor, isso... o, o que é que... A gente, tem, a gente tem um histórico de acidente da Taurus. A Sim. gente tem pouca resposta. Então, assim, a hoje... Ta, a, a Taurus, antigamente, dava muita pânica. E, assim, pane. esperar chegar, esperar chegar um momento de, de, é, de disputa de mercado, para apresentar uma coisa boa, não me agrada como pessoa, né, como atleta. Não fala nem na, na condição do, do profissional, mas a, do, de, do operador, do cara que está ali. É esse, essa ausência de respeito ao, ao, ao cliente, ao mercado. E é como se a Taurus não se importasse muito com o mercado brasileiro. Porque, por exemplo, as Taurus que eu vejo nos Estados Unidos. Na, eu tive na feira lá de armas de, de Las Vegas e a Taurus que eu vi lá dá 10 a 0 Nas Taurus que tem aqui. Com grafeno, a Tudo gente é. tem outras perspectivas. Então, assim, sem sombra, se a, se a gente tivesse ali Fábio Glock ou CZ, Fábio Glock ou. A, a, enfim, a gente teria discussões já naquela perspectiva. A Glock foi feita para ser uma arma é, é, é barata. Sim. embora a usinagem da Glock seja muito boa, né? É fantástico, e, e hoje ela já vem com, com a nova perspectiva de Black Diamond Carbon, uhum. aquela função teleferizada que era antigamente, enfim, é, é, eu sou fã de Glock por, por causa dessas dessas eu, perspectivas. Eu, eu também eu... sou, não tenho dinheiro para comprar isso que eu gostaria, mas. <risos> <risos> mas tem essas questões: CBC e Glock, mas... CBC e tal, não... E a velha senhora, que é plataforma em Bell, né? cara é o 1911. É, é o clássico, é o clássico né pessoal é o é, clássico é, sempre é, por exemplo vamos lá é, eu vou nessa me... hora o pessoal que gosta da Imbel tá professor! esse cara, esse cara. Você, tu, já, tu, já, tu, já, tu já viu aqueles memes assim que é todo tá todo mundo eu não sei se é de entrevista com vampira é de crepúsculo pega uma imagem Aí está todo mundo embaixo, aí tem assim, é, T, é, é, TS9, G2C, em bel aí o pessoal de cima, com a, de Glock, né? Glock, ele já, viu, já viu esse? O pessoal vai procurar aí, vai dar um jeito de botar. Aí. tem uma fantástica que é da Glock, com a, exatamente com a Imbel, com a, com, a, com, a, com, a, com a 1911, que está lá uma, uma, um, a, a, a parte de baixo da, da, da Glock, ela é de polímero, uhum. é de polímero de alta, altíssima densidade, e ela é mastigada por um cachorro lá. Aí o cachorro, a foto é o cachorro rindo dela, meio mastigado, <laughs> e a outra foto é o cachorro banguelo. <laughs> Porque mastigou a 911. O que é que eu acho? Eu acho que, graças a Deus, assim, a gente ainda consegue rir e ter a possibilidade de ter diferença. É se a gente não tivesse, por exemplo, a abertura do mercado, a gente não teria essa discussão. Essa discussão é extraordinariamente salutar. É, e, Qual é a e, melhor? E, e a arma ruim é que você não tem, né? Porque eu, é. entre entre não ter nada e ter uma pode ser a que for. Agora, é, claro, é. depois que você se permite a conhecer as plataformas, aí é, aí já vem a perspectiva de treino. É, não precisa nem dizer, porque que todo mundo entenda. É, essa discussão de liberação de armas e tudo mais, não não em absoluto o que é que acontece quem tem a necessidade quem cumpre requisito legal quem cumpre requisito subjetivo acredito sim que o direito deve ser salvaguardado pela sua necessidade o atleta desportivo não ter acesso ao desporto com todo respeito é uma desvirtuação gravíssima mas doutor Fábio veja bem a qual é o... qual é a, é, a... O... o histórico dessa função de, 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 desse, desse esporte porque o Brasil a gente tem basquete a gente tem o futebol a gente tem tudo ah, mais. mas se fosse pensar assim o Brasil não era para ter curling não era para ter tênis não era para ter squash não era para ter mas professor me permita a provocação isso é, aí é desculpa de quem não quer qual nunca... é a primeira medalha olímpica é do, tiro do, Brasil. do tiro esportivo é do tiro esportivo e qual é a, a, a primeira o primeiro ouro Brasileiro. Do tiro esportivo também. Tiro de esportivo. Mas, mas deixa eu te fazer uma colocação. 1920. Eu discordo dessa questão só do desporto. Eu sempre, eu sempre acreditei que todo mundo deve ter o direito de ter uma arma para defender a sua família, o seu patrimônio, desde que deseje e de demonstre capacidade técnica. O que o desporto faz é nos dar o aprimoramento técnico necessário para, se um dia, na vida real, dentro dos limites da lei, nós precisarmos defender a nossa casa, nós possamos. É, a minha crítica, com todo o respeito não a você, mas a quem diz, não, a gente tem que pensar no direito do desporto, é que as pessoas esquecem que o desporto é a, a forma de manter o indivíduo adestrado, adestrado não é um termo pejorativo não, tá? é um termo militar no sentido de adestramento, porque quando eu falo adestrado, está chamando de cachorro não, adestrado <laughs> no sentido de militar, então, por exemplo eu tenho CR e tenho arma para defesa da minha casa, do meu patrimônio, do meu patrimônio. Agua, água, água e café brilhante. Eu tenho, eu, tenho, eu tenho arma que está no CR, tem uma arma que está postilada no Exército, tem uma arma para defesa da minha casa. Eu uso de esporto, eu não sou competidor de elite, eu não sou daqueles caras que estão aí no W2C na cabeça, não. Eu, eu sou aquele cara que vai para o clube primeiro, para manter a resposta muscular. Porque a arma é reflexo muscular. A, a melhor arma é que você treina, a que você está treinando sempre. É tanto que, como eu sempre treino com a Glock, eu tenho até TS-9. Quando eu pego a TS-9 sei lá as quatro primeiras sequências, cinco primeiras sequências nem agrupado fica e, e se o cara pegar o antes assim com a glória, por quê? Porque é treino. Então eu uso treino, treino de tiro embarcado, entendeu? Treino de baixa, de baixa luminosidade, é treino de solução de pane. O desporto me prepara para uma, o desporto, obrigado Beto, o desporto me prepara para algo que eu espero nunca precisar na vida. Que é utilizar a minha arma de defesa para defender minha casa, meu patrimônio, minha família. Eu acho que isso é um ponto que a gente sempre deveria bater. Não é só o desporto pelo desporto. A arma mais, a arma mais segura é a operada pelo melhor operador e o mais treinado operador. Perfeito. Giovanni, eu, mais uma vez, eu acredito, eu acredito no, no, nessa ideia. tá? Eu acredito que a gente tem que identificar, assim, não é nem, eu acredito nem, nem divergindo eu acho, eu acho que a gente tem que, que, que visualizar é, é, se eu não se eu não se eu não compreender errado as discussões que eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu coloco é, é como se esse desporto do tiro fosse colocado puramente dentro de um balaio dentro de um grupo onde estas pessoas aqui estão se valendo de um porte de trânsito para utilizar, como um porte de arma precário e não é em absoluto o desporto, na minha concepção ele deve ser identificado e as questões de treinamento é, elas elas não, não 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 devem ter ou não precisam ter uma relação tão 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 colada como, como eu disse para o um amigo os meus treinos eram treinos de combate as minhas perspectivas o pessoal do do Caxanga lá os queridos rapaz, o pessoal lá é munição infinita cara e, e, e muita gente boa mas o, o meu treinamento o meu também o meu treinamento ele é voltado para perspectiva hum. de defesa eu nunca fiz uma pista de PSC nunca na minha vida mas eu já fiz uns quatro ou cinco cursos de tiro embarcado porque eu não pretendo estar tá correndo em PSC. Agora, se Deus o um livre um dia eu precisar de um tiro embarcado, eu pretendo saber. Combate é. O combate, o. Tu poxa. já fez aquele que o cabo que aqui sua porra para não soltar arma, esse eu nunca tive coragem de fazer, não. Sabe oh, qual é que eu estou falando? Sei, sei, sei. De retenção. A gente fez alguns módulos, assim, nesses cursos também, muitas vezes foi convidado para... É, Fábio, vamos, vamos colocar um módulo jurídico aqui, como até nos cursos de, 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 Sim. de polícia e tal. Alguns desses a gente tinha essa coisa do combate, né? combate com faca, para você ter a experiência e tudo mais. Eu acredito que é interessante você ter, ter o treinamento o combate real. O combate real, essa coisa do... Retirar armamento, não deixar quem pegar. Quem tem o armamento, quem perde o armamento, perde a vida. Então, dentro dos treinamentos, mas eu não sou muito fã de, de de, e assim, de apanhar por apanhar não é. esse, isso já é em casa sabe já é, dona não, Renata lá já esse sabe, eu nunca eu, fiz, não eu isso. já fiz quase todos mas esse aí eu vejo os que os caras que se empolga né fazendo a brita não sei o quê. Eu, digo. eu assim não não com todo respeito absolutamente até porque é, é, quando a gente não não tem tanto acesso como eu não como eu não fiz o curso não, não, pode consigo, falar. não consigo opinar e alguns outros cursos que eu que eu não não tinha não achava que eram tão bons como, por exemplo, o professor Andrade. O curso é um absurdo de, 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 da questão técnica. O curso do professor Bené Barbosa. Então a gente tem... Bené é o mestre. Bené, para mim... Cara, assim, é... Tá, assim, tá, é outro nível. É outra tá discussão em termos de... de mas, mas, mas entendo, Giovanni. A... Entendi, na mas minha, a, minha o humilde, aproveitamento... É, né, na minha que... humilde concepção, eu acredito que, socialmente, a gente deveria alçar o desporto do tiro... Ao patamar que ele merece. Sim. Deixa eu até pedir um favor. É, eu vou pedir o um Mins para nessa altura aí também colocar o link na descrição desse vídeo do Banca do Bené. Acho que vale a pena, merece. Bota o Banca do Bené e também. Pega lá as redes sociais do mestre Bené Barbosa para quem quiser e seguir. E quem quiser, o Fabrício Rebelo, que eu sou. Fabrício banco. também. Eu vou dar um jeito de não. trazer o doutor Fabrício Rebelo aqui. Mas, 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 mas deixa ele provocar mas, mais. Eu me, que... me convido pra, pelo menos ficar sentado é, ali junto. Mas pode botar. O do banco é do Bené. Pode botar aí que ele merece demais. É um cara que sempre foi muito gente boa. Sempre nos atendeu maravilhosamente bem. Mas deixa eu provocar um pouco não, mais. Não, não o que, é que você acha dos Tati Professor. É, é, é da minha índole. Tá? É, qual é a melhor religião? A sua? Com todo assim na minha perspectiva, a qual era, sua que eu diga, a, a de individual a que, de é, cada um. É que melhor lhe a, a ah. é, São caminhos diferentes que levam para o um mesmo lugar quando você tem uma perspectiva virtuosa. Ah, eu não, eu sou ateu e eu eu, eu sou munido pelas perspectivas de ética vai levar para o mesmo campo. Os taticões, eu acho que tem espaço para todo mundo. O que eu, o, o que eu, a, a minha crítica é tem muita bandeira, tem muito partido. E as pessoas esquecem de ver as convergências. Então tem espaço para todo mundo. O que eu não acho interessante é a função nociva que algumas pessoas levam, né, essa energia mais, mais dura, desnecessária, para uma discussão que já é muito melindrosa, que pode gerar prejuízo, que todo alerta cria essa essa esse mal e, e, e afasta dessa condição. Mas eu acho que tem, tem, tem campo para todo mundo. Até porque. No final das contas, alguém vai ter alguma coisa para ensinar, é, a gente vai ter um, um eco de, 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 de atuação. O, o amigo falou: não, os cursos de combate veicular, eu fiz uns dois ou três. É, saque. E fui para lá, não, vou para curtir o curso. Chegou lá, tem uma coisa que opa, isso aqui salva. E no final das contas, em um determinado momento, salvou sim, não só a mim como a outras pessoas. Pô, oh, querido, muito obrigado. Eu, como eu não tenho esse grau de evolução de Fábio aí, me dá um, um negócio para adoçar aqui, que o primeiro desceu, já não desceu. Ô, é. oh, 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 Fábio, e aproveitando esse contexto aí que você falou dos Tati essa provocação, eu vou não estar tá anotado aqui pela equipe, mas eu vou fazer uma provocação adicional. Eu corri da, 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 da resposta. Não, você esse foi político. Você foi político, como todo bom advogado dessa área se, deve mas, ser. Mas é, é, a, é a, Sabe o que eu, é que eu acho do Estado é de coração? Coração. Eu então, vou mal. falar de coração. Eu acho que ele se expõe sem necessidade. E principalmente nesse cenário onde a renovação do Cerro, a renovação do Porto, vai levar em consideração até postagens de rede social. Mas, Giovanni, a, a mesma coisa que a gente falou lá de antes. Né? Tem gente que busca like em vez de uma efetivação Sim. e de um avanço. Se esse é o contexto, eu concordo plenamente. Tá? Eu acho que tem espaço para todo mundo a depender da Não postura, é. a depender da, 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 da concórdia, é, do avanço. Da, da, da diminuição do, do, do acirramento. Se as pessoas estão indo, né, se, se esse é o público de quem se fala, eu, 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 eu entendo totalmente. Acho que tem aquela coisa do pô, o apaixonado. É porque o cara tudo que, que é que... exagerado é ruim para mim. Tudo que é exagerado. para menos ou para mais, porque o exagero não é só para mais. Às vezes é a, a anomia também é um exagero, né? Mas. Perfeito. Eu, eu acredito, Giovanni, que há convergência, principalmente quando a gente foca numa, numa perspectiva. Não tem como a gente ter relação com quem não é. Por exemplo, razoável, é né? razoável. razoável. Perfeito. Então a gente não vai é, é, dizer, ah, Obrigado. esse nicho, esse grupo é assim. É, é, se, é, também não, também não, você também não pode generalizar, porque toda se, se o amigo é boa. Me, me disser o que, é que você acha de, de, de Fulano, respeitosamente eu posso dizer, cara, não concordo em absoluto. E o que, é que você acha Zero. do ProArmas hoje? Virou um grupo político? Vamos lá. Eu acho que o ProArmas é extraordinariamente necessário na questão de armas é, no, no, no cenário. É, na minha perspectiva elogios elogios a, a história a atuação a, a capacidade a, a garra a, do Dr Marcos Paulon, que... a, a capilaridade então a, a, as pessoas que eu poderia fazer a referência é, Dr Marcos Polon que tive o prazer né de, de tratar de levar as demandas né dos lojistas e clubes de tiro do Nordeste nos recepcionou em casa brifou e tudo mais se dispôs uma, uma conversa muito reta. Uma conversa muito. É, quando mais novo, né, eu fazia uma distinção: tem conversa de compadre e conversa de comadre. Conversa de compadre, conversa reta. Né, e as atuações, não precisa nem dizer do alcance, é extraordinariamente necessário. No nosso estado, a gente tem a, a, a felicidade de ter um representante. É o N, né, né, como da melhor alguns, qualidade fora do comum. É um fantástico. A, a gente foi junto né para Brasília com essa. novo do né? Estavam sempre lá no Novo do sete e foram agora, né? E, e, e mais na discussão da formação do novo decreto, a gente teve uma. a representação formou-se uma, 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 uma associação, nos contrataram como advogado é, dessa associação dos clubes e lojas do Nordeste. A gente teve atuação na 7ª Região Militar, fomos para lá, e tivemos uma reunião até com, com o secretário nacional de segurança pública. É, me permite, me permite os elogios em relação a, a Enio. Enio é um cara quem conhece, é um cara extraordinariamente devotado aquilo ali. E é uma pessoa de bem, eu acho cara, Enio é, mais, é o presidente cara. do programa Pernambuco. Eu acho que ele é uma pessoa de e, bem demais. Assim. Tornou-se presidente, foi, na verdade, foi convidado, quase debaixo de porrada, para ser o presidente dessa associação que teve um papel extraordinário, teve um alcance muito longo. aquele momento, consegui intervir junto à DSBC. É, sentar em reunião com, com o secretário nacional no palácio da justiça. Eu estava assessorando como técnico a um dos grandes advogados que se dispuseram a estar a tá lá, a doutor Ademar Rigueira, é, penalista, enfim. Sim, sim. É, eu estive com ele em Caruaru há uns dois meses não, atrás num não, evento. Um fenômeno. Lá. Um advogado na condição de advogado, um, um fenômeno. Absorveu a demanda de uma forma absurda e, é, e alguns outros alcances. Josemir e tantos outros que representam o, o ProArmas. Então, é, é, o que é que eu acho? Doutor Marcos Polon tem uma condição hoje de parlamentar extraordinariamente atuante. O que eu vi? Posso dizer o que eu vi? O cara não come, o cara não dorme, o cara trabalha o dia todo. E, mas é, também, se me permite, que fique o alerta para que a gente mantenha né, essa essência que foi formulada pelo ProArmos, né, que é aquela coisa da. É... Como, é um, como é um momento polêmico, é polêmico porque sempre tem um Vamos contraponto. Perto. Então, antes de mais nada, eu preciso dizer assim: eu, eu conheci o Doutor Marcos antes de virar político. Eu, quando começou a questão do ProArmas, não sei como me botaram num grupo de apoio ao ProArmas, de paraquedas, e a gente começou a trocar ideia. Eu acho o Marcos Paulão um cara fantástico, um guerreiro, ele tem, uma, como você disse, uma capacidade de trabalho, não como não dorme, ele vive daquilo ali e aguenta porrada há muitos anos já. Eu acho o Enio, que é o presidente do ProArmas aqui de Pernambuco, um cara maravilhoso, antes dele ser presidente, nos primeiros nove do set, eu já vi ele lá na frente, fazendo cordão de isolamento para o Dr. Marx, segurando. Enfim, é um cara que acredita e que entende e que tá luta. Lá. Mas eu, hoje, sou um crítico do ProArmas. É, é tanto que eu era sócio do ProArmas, aquele sócio 4, 5, 7 do ProArmas, e eu não sou mais. Porque, embora eu veja o ProArmas recuperando sua essência hoje, ele está tentando recuperar a sua essência mas eu vi o ProArmas meio que vendendo uma esperança para ganhar para ganhar projeção política. Como assim vendendo uma esperança? É, o ProArmas estava com aquela ideia do vamos no PDL tudo vai ser resolvido do PDL. Vamos... Eu não gosto de quem deposita uma esperança simplesmente para manter as pessoas motivadas. Ter esperança é bom, né? A, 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 a esperança tem três filhas lindas e ela é sempre uma referência. Mas você, quando você vende esperança você e, e foge do, da, do realismo, eu não acho que é uma coisa boa. E eu acho que venderam muita esperança no jogo político, e o jogo é político, mas uhum. não, não vai ser resolvido através de PDLs, não vai ser resolvido através de nada. Então, assim, e aí se envolveu muito a gente tem que formar uma base de vereadores, a gente tem que formar uma base agora de prefeitos. Eu não acho que o ProArmas deveria ser assim. Eu, eu acho que, guardados milhões de anos luz de distância e proporção, a Associação Nacional do Rifle nos Estados Unidos, ela é uma instituição basicamente para captar recursos para a questão ideológica e a partir dessa questão ideológica ela forma líderes e esses líderes vão atuar desassociados ao à Associação Nacional do Rifle. Sim. Eu acho que foi aí que o programa se perdeu. Enquanto o programa estava naquela ideia de criar a ideologia, o combate é ideológico é de você mudar a mentalidade das pessoas e concentrar. e concentrar. É a crítica que eu faço, mas respeito demais a opinião e por isso que é um momento polêmica que a gente acaba... Não, e, e, e é isso, Giovanni, eu acho, eu acho que cabe a discussão, até porque a gente não vai ter evolução sem a discussão. Sim. É, eu, eu tive, tive lá, tive o, o amigo me faz lembrar uma coisa que não, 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 não é corriqueira. O primeiro contato que eu tive com o doutor Marcos Paulon, que foi uma, assim, uma ligação e antes de se tornar parlamentar e tudo mais, e era uma preocupação minha é, é, compreendendo a atuação do mercado, né? Eu via um, um movimento político extra, assim, extremamente forte, vibrante e tudo mais naquele início, e a realidade é que, a, a exemplo, superintendências da Polícia Federal, algumas superintendências, ele foi em todos, se eu não me engano, doutor foi visitou todos, visitou todas sim, as sim, regiões. Sim. Mas o, o que é que eu via? É, é, professor Giovanni é, em, em algumas superintendências e com todo respeito não era raro a gente tinha uma, uma, uma contenção administrativa para deferimentos, para análise de processo de arma de fogo é, porte de arma independente da, da, é, da, do, do contexto eles eram negados, eu posso contar um a superintendência de Santa Catarina em determinado momento fez um processamento de um de um auditor estadual, né, que já há uma uma recepção é, é, da lei 10.826 há uma discussão uhum. ali, não, os auditores federais há uma discussão nesse sentido que foi foi ameaçado, foi, ah, como é que faz para a gente liberar esses 650 mil reais e tudo mais? Pouco tempo depois a o, o rol do prédio dele é arrombado. A e gente... ainda assim negaram? A gente, teve um, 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 a gente teve um parecer que eu nunca tive igual, pelo, pelo delegado à época, de Chapecó, é, dizendo: olha, eu não vou nem analisar a questão, é, a questão do, porte. Do, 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 do risco pessoal, porque a fundamentação do risco é, profissional já cumpre e defiro. Assim, eu nunca vi um, um, um delegado se posicionar de uma forma tão, tão maiúscula num deferimento quando chega na superintendência isso foi negado recurso administrativo negado DELP, negado Opa assim e a, além disso e, e, esse profissional ele era tão correto tão, tão o, a, o processo era tão exaustivo quando ele recebeu essa, essa ligação que foi recebida, na ligação dele, é, é, eu estou falando com o com, com auditor fulano de tal, de tal, de tal, de tal, de tal que não sei o que, ele passou para o seu superior o superior compreendeu a situação abriu o registro de ocorrência formalizou dentro da sua secretaria de fazenda, então aquilo é fato, já vem de uma autoridade e a gente tinha um desvirtuar nesse primeiro momento, esse é um dos exemplos, então, a gente hoje, por exemplo, hoje a gente tem uma aquisição um, um pedido de aquisição que, é, fazendo um parêntese, é, a missão de deferimento, de controle de armas, é extremamente relevante. Uma pessoa, uma autoridade que defere, ela tem uma grande missão, e isso eu é, é, ressalvo. Mas, a exemplo: uma aquisição de agora. É, Entende-se que a pessoa faz de tudo para criar uma ambiência processual para liberar. E quem está. Falando comigo, me ligando. Se abrir meu WhatsApp, vai ver aqui, doutor Fábio. E aí? É a mulher do, do, do rapaz. Doutor Fábio, uma, uma, ela é gestora de uma escola pública, que está morando agora no consórcio, num sítio. A casa foi assaltada e, e ela está morrendo de medo, porque tem três filhos, um de dois anos. Ou, ou, ou tem um de dois anos e um, e um bebezinho. Doutor Fábio, pelo amor de Deus, como é que eu faço? E, a gente vem de, e ela vende duas negativas a intenção não é não é o ah, marido que quer ter uma arma que quer ter é a aquela... preocupação com o bem mais precioso que a família, não, né filho e a, e a intenção vem de quem? vem da esposa, vem da família a gente precisa muito na nossa... por isso que eu acho que essa sensibilidade é ideológica não é política que vai mexer eu, isso não, eu, é. eu entendo e até na, na eu posso lhe colocar professor dentro da, das perspectivas isso, eu vou, vou lhe dizer este exemplo que eu dei em Santa Catarina foi no governo Bolsonaro não foi agora. Então, isso sempre, assim, é, o, sempre foi o difícil. Doutor, o doutor César Melo diz: é o amigo dos caras que teve a infelicidade de encontrar. Já escutou isso? Do, o do, doutor César Melo tem um ditadozinho, assim, que diz que tem a infelicidade. Mas eu acho que eu concordo com você, essa função de deferimento é fundamental. É e, mas só... eu, eu, eu terminei arrodeando e não chegando lá no, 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 no meu objetivo. A pergunta do professor. Não, foi... não a gente fez só essa provocação sobre a questão política do, do ProArmas, você fez a posição, eu fiz a posição também. Mas a, contato... a colocação foi isso. O, a, o primeiro contato. Mas eu entendi, que eu você quer dizer assim, que, que a partir do trabalho dele, você passou a ter. Não, não você, mas o cenário passou a ter um. Escutar mais, eu acho que era isso. Não, aí. não, não, professor, me perdoe, é porque eu terminei contando a história, a história, a história, ah. e. e, e... Não puxei o, o, o bicho o pelo, pelo. Mas o que, é que acontece? O meu primeiro contato com o, com o Dr. Marcos foi exatamente isso. O que é que eu vi? Eu vi uma atuação política é, pulsante, latente e tudo mais, mas é, quando eu tive um contato, a minha ideia foi. Bom, tudo bem, querido, olha só. Criar norma, se isso não for aplicado na base não vai ter resultado efetivo nenhum. Uhum. Se você quiser, assim, não, acho eu posso até lhe apresentar um estudo fático das questões e tudo mais com essa com essa temperatura morna. O que ao final, já nesse momento, a gente fez essa depuração em nível nacional, apresentamos na, na época para o Secretário Nacional de Segurança Pública, onde olha, vamos avocar, a gente vai absorver o sigma esse narme, querido. O, estudo, o, o nosso estudo foi, a gente tem 122, é, 122 núcleos de arma na Polícia Federal, pulverizado em 27 superintendências. É muito cacique. É muito cacique. E uma, um efetivo, o efetivo da Polícia Federal para todas as atividades é 17.658. É dizem que ela é defasagem de quase 14 mil pessoas. Tu, né? é... Já para o Exército, é muito difícil manter essa demanda. Imagina para Imagina para PF. Hoje, é, é, no nosso na, na, no bem o que é que a gente tem? A gente tem ativos 360 mil é, mas militares. Mas na, aquele que a gente falou, mas que entenda de arma são pouquíssimos. Entenda de ar, em vez de, entenda de arma, não arma militar. Eu falo. Do, do, e, do, da legislação do cargo. Imagine do... jogando isso isso claro. pra cá. O meu contato com com, com, com o ProArmas, com armas, o primeiro momento, disse, não, cara, me manda, eu tô eu quero, eu quero ver, eu quero ter acesso, sempre se dispõe. É, foi. Ó, é necessário que a gente que a gente tem essa atuação de base, porque se você, ah, PDL, você vai tirar o, o senador lá para votar em Brasília, cara, isso tem que ser atuado, não, com todo respeito, daquela forma. Ó, ficou, Porto para todo mundo. É... Mas, rapidinho, para a gente terminar aqui, ainda tem mais duas perguntas que eu ainda quero entrar no momento, Marília e Gabriela. Então, mais duas perguntas. Eu, eu entendi o e... seu raciocínio do ProArmas e. Ô, oh, professor, mas me perdoe, porque eu. Não, mas eu entendi. Um assunto, mas, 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 mas eu entendi demais. Mais uma provocação: os clubes vão fechar? Vai acabar a figura do clube? Não, não vai acabar. Por quê? Porque tem gente que vive. Que é apaixonado, que tem coração nisso. Tem gente que não, não, não tem intenção de. Não, mas eu não coisa. falo para por as pessoas, eu falo pelo Poder Público. O vai fechar os clubes? Se tiver a possibilidade, sim. Na verdade, é um grande movimento desde sempre. O que é que eu vejo na minha humilde perspectiva? Tá? É, como eu falei naquela contextualização, o Lobo que foi. A, a influência política que foi. Que, que FHC vem como salvador da economia nacional, na época, foi destinado à reeleição. E o que aconteceu já em 2003 foi a mesma coisa em relação a, às armas. E houve uma atuação violenta nesse sentido. A gente teve de desvirtuar, com todo respeito, de, de norma fundamental, de norma jurídica clara. Né? Tivemos deferimentos de porte unitários no ano em superintendências estaduais. Eu não acredito, com todo respeito, que apenas três, quatro pessoas vão no ter a é... necessidade. E a gente passou por isso naqueles períodos, né? Então, é, é, o que a gente tem essa é, é, essa essa evolução difícil. Mas você acha que se o poder público puder, ele vai dar um jeito de acabar com os clubes? O mercado ele já foi. É, é, o que é que a gente tem hoje? Já quebrou muita gente, né? Porque nem todo mundo segurou o barco. Pronto. No... É porque eu, é aquela coisa do mais Tentando ser mais mais Giovani, O que é que a gente tem hoje? O que é que acontece atualmente? A gente tem é, uma norma lançada lá, né? Primeiro de janeiro, icônica. Pum, primeiro dia da eleição. Olha, estamos suspenso. As atividades, a, a, as atividades estão suspensas e a gente vai fazer uma lei. No direito brasileiro, não acredito comportar uma figura dessa. Repristinação, esqueça. É, assim. Teoria jurídica, as garantias de direito processual fundamento zero. E a gente passa um ano, um ano, para que em janeiro se emita uma portaria para regular a aquisição de armas por policiais. Que no último dia da vacácio ela é suspensa por uma nova portaria. E agora? Publicaram hoje a portaria nova do Colombo de policiais militares e bombeiros. Dia 21. Dia 21 de maio, o que é que a gente tem? A gente tem... Lembra da coisa da reserva racional que eu falei, Sim. doutor é, é, Romero Leito? Que eu achei uma colocação extraordinária? As pessoas acreditando que a ah, é só para os caques. Não é aquele pessoal que ah, quer amiga, andar é a armado. A busca de marido mendonça. Ninguém vai chorar sozinho. Todo mundo vai sofrer. Professor, me, me... assim. Daqui a um tempo, eu espero ter, continuar a relação com o um amigo muito. Escute, hoje a gente tá vendo o que a gente cantou a pedra lá atrás. Que ainda era chamado os, de dois, Os fato. policiais. Não, mas isso aqui tal. É. O que é que a gente tem? A gente tem agora uma nova classificação. A gente tem policial da ativa e policial do... Para quem não está sabendo, o policial inativo, o policial aposentado, se ele quiser continuar tendo a arma de defesa dela de porte, ele vai ter que pegar um 380. Ele não vai poder mais ter 9 milímetros. Ou um calibre restrito, se, se, se eu... Mas para a porta eu acho que não vão dar, não. Não, mas o de 380, porque o 380 hoje é um calibre permitido. Para que se entenda, essa alteração inicial, né, quando a gente vem uma, uma regulamentação, vamos só contextualizar, pessoal, porque eu termino falando muito. 1 de janeiro de 2023, a gente tem uma suspensão de praticamente todas as atividades, aquisições e tudo mais. bom E fica um vácuo, um vazio. Atividade de professor, hoje é, você não pode dar mais aula. As pessoas que devotaram as suas atividades profissionais lícitas, é, imbuídas lá na, na presunção de, de legalidade do ato não administrativo, é, princípio da legalidade, não, eu, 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 eu quebro todo mundo, beleza. Isso aconteceu. Com choros e ranger de dentes. O que é que a gente tem? Em, em agosto, a gente tem uma ideia do que é que vai acontecer, mas pelo primeiro momento a gente tem o calibre 38 retirado da, da condição de, de, de calibre permitido na minha perspectiva por experiência eu disse não isso é uma, isso é uma gordura para queimar a política Porque que é. que depois vão colocar para aqui não o 9 milímetros 40 tal tal, tal Por quê? o 9 milímetros .40 representavam 87% do mercado. do mercado e o que tem de estoque aí né? e me permita professor para que as pessoas que as pessoas que não conhecem é, só no ano 2022, eh, o PIB brasileiro foi de 9,9 trilhões. O mercado do tiro representou 4,7% disso aí, praticamente meio trilhão de reais. O que isso representa em serviço, atividade, eh, tributação, isso foi. Você imaginar que você está atacando 5% do PIB do de um PIB país. Nacional. Não, 5% é pouco, 5% do PIB do país equivale. O mundo do tiro circula mais dinheiro lícito do que, por exemplo, atividade de salão de beleza, atividade de beleza. Representa, chegou a representar quase meio trilhão ano. É, é. Então, o que, é que, o que é que a gente tem, professor? Isso, é, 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 tudo isso girou, e essa é a nossa realidade. Só o que é que diziam? são só os Isso, CACs, né? as pessoas que querem se utilizar de um porte de trânsito como um porte de arma tá de fogo todo mundo até precário e policial civil que nem tem ainda que é pior né porque o policial militar pelo menos a partir de hoje vai ter é ruim mas vai ter policial... eu, tenho, eu tenho processos eu tenho negativas em sequência de processos de aquisição de arma de fogo o policial federal policial rodoviário federal opa como assim eu não gostaria de ter como de forma desnecessária não não vou fazer um enfrentamento institucional né? É. Muitas vezes, quando cria um, uma vinculação na condição de exército e tudo mais, é, sem alcance. Mas isso, com todo respeito, é uma teratologia. É o, o policial é o cara que vai te defender. Teratologia maior do que você tirar o direito do policial militar fazer recarga? Ele vai treinar com 50 munições por ano, passear a destreza e apagando do bolso? É absurdo. Mas deixa eu fazer o contraponto, porque é o seguinte: eu não acho que o Estado vai fechar os clubes, por um motivo simples. Ele não vai ter como fiscalizar os CACs se não for fiscalizando os clubes. Eu acho que os clubes vão ser mantidos como forma de ter um instrumento de fiscalização dos CACs. Mas o que eu acho? Eu acredito na teoria econômica. É, já quebraram a maior parte de, de quem era médio. Você imagina, por exemplo, gente que estava vivendo aí, 90% do faturamento era nove meninos e parou de vender durante um ano. Eu, tenho, eu conheço gente que tinha nove funcionários na loja, está com dois agora e está se segurando porque ainda tem um clube de tiro. O amigo conhece uma das, das lojas que na segunda semana colocou 25 pois no aviso é. prévio. Toda uma fábrica na terceira semana no aviso tu... prévio. O que a gente teve foi uma, uma enxurrada disso. Isso. Aí é que entra a questão. O que eu acho é que cada vez mais vão tornar tão difícil a existência do mundo do tiro, tão difícil a existência do mundo do tiro, que não é que o Estado vai chegar e vai fechar os clubes. O, o, o clube vai se tornar inviável. Como já é para muita gente, o clube já é inviável para muita gente. A loja vai se tornar inviável, o clube vai se tornar inviável. Então eu acho que eles vão fechar por uma questão de natureza econômica. O Estado não vai chegar lá e caçar o CR do clube. Mas ele vai fazer com que o atirador tenha tanta dificuldade, seja tão difícil e tão caro que o negócio não vale a pena, que ele vai fechar. Por quê? Aí eu vou fazer uma questão de opinião uhum. pessoal, 100% minha opinião, e respeito quem tem opinião contrária. É, quanto mais vulnerável o cidadão está. Quanto mais amedrontado e submisso o cidadão está, menos ele reclama. Todos os países aonde existe uma política de concentração de poder e superação da norma, que é o que está acontecendo no Brasil hoje. o avanço hoje, da norma é... sobre, o, sobre o cidadão. Porque não, não. Isso, uma, eu, do, do Estado, tá do mesmo? Estado, você supera a norma. Porque assim, eu não tenho problema viver sob o império da lei. As grandes Perfeito. sociedades são construídas sobre o império da lei. Durax, é lex, ok. Perfeito. Se está na lei, ela vale para todo mundo. Mas o que você tem hoje não é o um império da lei, é o um império da vontade. Você tem pessoas que estão acima da norma da lei dizendo, eu quero assim, filo porque aquilo, eu quero assim. E para essas pessoas, a sociedade amedrontada, submissa, de cabeça baixa, com medo de tudo, é uma sociedade mais fácil de ser organizada. Certo? Eu ia fazer uma referência na época da pandemia, mas infelizmente eu não posso, porque vai de encontro a política do Google, e aí a gente teria o canal banido, e obviamente é o canal da empresa, mas a gente viu isso acontecer, então eu acho que que vai acontecer é, é do interesse de quem sobrepôs a norma, que as pessoas vivam com medo, é do interesse de quem sobrepôs a norma, que a polícia instrumentalizada como agente institucionalizada seja enfraquecida. A Venezuela tem a guarda bolivariana que manda mais do que a polícia, porque a guarda bolivariana é uma guarda extremamente politizada para o Maduro. Então, eu acho que isso vai acontecer no Brasil. Eu vejo as pessoas dizendo assim: ah, o Brasil vai se tornar uma Venezuela. De cara, que bom se for só isso. Nós estamos num ponto jurídico que, se o Brasil chegar ao que é a Venezuela hoje, eu vou levantar a mão para o agradecer, porque eu acho que a gente está migrando para algo bem pior do que isso. E os clubes eles vão fechar, na minha opinião, não por, por mando do Estado. Eles vão fechar porque vai se tornar completamente inviável a manutenção do negócio se a situação continuar desse jeito. O que fizeram com os policiais militares, sabe? Foi absurdo. Vão fazer o que com os civis? Eu não sei, mas eu só vejo piorar. Professor, é, eu, eu, eu me lembro, eu comentei, professor, eu vejo algum dos posts que, eu, que a, a minha voz ela, ela sendo ecoada nas suas nas suas opiniões o amigo falou sobre um momento que eu sempre vi isso as minhas inclinações políticas com todo respeito as minhas vantagens jurídicas e políticas elas não podem elas não podem se sobrepor ao melhor social e essa e essa coerência é o que falta para esse momento Sim. Naquele momento, essa, as relativizações de direitos, minha gente, isso é uma relativização extraordinariamente é, é, perigosa. Quando o Estado avança, ele quando não a administração ele avança no direito do cidadão, para recuar é a das penas. Ele, e, e, e se recuar, eu nunca vi nesses 25 anos que eu lido com o direito penal, eu nunca vi recuar. Mas e o que é pior, o que mais me deixa triste é porque tem, tem gente que está na fase de negação. E Professor. se você está na fase de negação, você nutre esperança numa coisa que a única coisa que não funciona que é a letra da lei. No nosso país, infelizmente, nesse cenário de arma, a única coisa que não vale é a letra da lei, para mim, com todo respeito. Isso é a opinião não, minha? Não, mas isso, isso é fato. Não, não, há, não há necessidade de, de ir muito profundo para verificar. É, o, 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 o que é que eu vejo? Quando as pessoas é, tomam essa questão partidarista, e eu não falo de direita e esquerda, eu falo nas suas próprias, nos, nos seus próprios nichos, no seu, na, nos seus próprios núcleos. Vou dar um exemplo de policiais. Não, cara, mas o CAC, caramba, vai liberar a porta de arma para todo mundo? É difícil, porque vou abordar esse cara e tudo mas mais. Mas não vai chegar nos policiais, aí é, chegou. E o nível. Mas e o que que aconteceu? A gente teve liberação para aquisição de armas, o nível de, de, de criminalidade ele baixa. Bom, ele aconteceu isso, e quem discutir, quem quiser discutir, é, é, é só verificar os números. Não estou falando sobre. É, o, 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 o governo A e B é melhor de forma nenhuma, números. O que acontece quando a gente tem uma liberação para a sociedade é, é, de, de, de uma forma é, é, responsável a criminalidade baixa? Não, mas isso aí, essa restrição é só para os CACs, essa restrição é só para isso. Sabe o que aconteceu, professor? A gente já viu agora há pouco, negativa de aquisição de um armamento para um delegado de polícia civil. Sim, eu, eu conheço Alguns. dois nessa situação. Eu conheço, eu, eu conheço negativa de autorização de porte para policial que está inativo porque tomou um tiro em combate. Os caras estão negando o porte. Cara, o cara tá aposentado porque levou um tiro em combate. Se lascou em função do Estado, então negando o porte a ele. Né? Então, assim, infelizmente... É, mas, mas deixa eu fazer outra provocação mas, por causa mas, mas, do nosso mas... tempo aqui. Eita, me perdoe, professor. mas só, só concluir. O que é que acontece? Quando a gente tem essa coisa, o pessoal não não vai chegar em mim. Chegou agora, cara. Os policiais estão sendo tratados agora. Dum... Eu, eu, eu tenho um policial da ativa e não, não da ativa. Eles estão sendo é que... tratados como os caras que estavam sendo antes. Então, a minha, a minha, a, é, a minha previsão, e vai acontecer... É, excelentíssimo senhor, doutor juiz de direitos, vai chegar Uai, no judicial. Juiz de piso, vai. juiz de base ali. Eu ou, você tive, se, eu, ou você se enquadra ou você se arruma. Eu, eu, tive, eu tive processamento de, de porte de arma de fogo de 22 anos de, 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 uma, de atuação de, de, é, de membro do Ministério Público, do juiz federal, e, e, e uma discussão relativa sobre isso. O que, é que acontece? É importante que isso seja levado como uma pauta geral, universal. Sim. E, e baixar esses afãs da, do, da politização. É, aqui, no nosso, no, na nossa superintendência, eu tive a possibilidade de ter uma reunião com o staff da, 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 PF. da, da PF e fiquei muito feliz, extraordinariamente feliz. É, mesmo com as perspectivas de restrição é, é, da lei, a gente tem um, um, um acolhimento, uma ausência da, da, é, daquela imposição. Enfim. Fábio, é e o que é que você acha dos sindicalistas do tiro? Existe isso? É, falou é que provocada mesmo, né? Eu oh, o pior é ficar no fim, né? Não, mas, cara, não tenho a nenhum. Mas existe o sindicalista a... do tiro? Professor, eu vou falar o que eu vivi e o que, o que eu tenho, o, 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 o que eu posso lhe colocar e não tenho problema nenhum em me expor. Tentarei ter uma postura... É, correta, maior. educada quando, quando isso for recíproco professor, no momento mais grave que houve essa desvirtuação o que foi que eu vi muito é, aqui em Recife a gente chama de coceira de macaco Sim. todo mundo queria coçar para dentro, cada um queria o seu eu vi empresas é, nacionais querendo a restrição do mercado a dificultar o cenário de armas. E isso me assombra. É, eu vi entidades querendo as restrições e as evoluções dos, dos, é, dos níveis por estar a A, B e tudo mais. Quem era de importados? Queria saber do importado e um abraço para quem não fosse. Então, é, essa ausência de observar uma pauta universal, isso, na minha perspectiva, foi um, foi um enfrentamento muito triste. Tem uma foto que eu até coloquei no Instagram, eu estou do lado de Enio, sentado na antessala no Palácio da Justiça, eu estou de cabeça baixa. Eu estava rezando, cara. Porque eu não via ninguém, professor, pensando no, no cara que estava sendo demitido. Nos instrutores, nos áudios dos instrutores chorando, dizendo: Eu não tenho como pagar a escola da minha filha. Eu não tenho como comprar a minha feira. E quanta gente eu vi nessa situação. Os lojistas que devotavam, devotaram toda a sua vida. A gente tem aqui pessoas. Cara, eu vi meu despachante vender até a moto de andar e se trancar dentro de um quarto em depressão, porque chegou a hora que a filha dele pediu uma coisa e não tinha dinheiro para comprar ou de comer. Então, é, é, professor, se o senhor me, me coloca essa essa provocação, eu não vou deixar de me colocar nesse sentido. Vivi, vi e vibrei muito para que a coisa fosse diferença nesse sentido. E eu disse muito é para muita gente, né? Na minha perspectiva como advogado, empresário, eu disse, "Opa, é um momento de maior restrição, há é, é uma necessidade de uma de uma análise mais técnica. Esse mercado vai ter que escoar". Eu adoeci eu não conseguia identificar é, é, coerência no, no mal profundo do alheio. Isso me fez muito mal. Se o senhor me pergunta, Fábio, tem sindicalista do tiro, eu diria que tem coisa muito pior. Tem as pessoas tem que... Tem sabotador do tiro, né? Tem sabotador do tiro. Tem as pessoas que, que, que querem, que não, não focam... Ah, é, virou um mantra. O senhor falou de um momento muito difícil lá, né? Da, da, daquele... Da, da relativização dos direitos individuais, derivi e vir, tudo mais que a gente que a gente viveu é... e essas pessoas batendo palma. Enfim. Sim, sim, Eu eu tenho uma coisa que eu nunca vou esquecer nesse período. Eu recebi uma ligação de uma pessoa, ó, não vou identificar ninguém aqui. Recebi uma ligação de uma pessoa muito influente nesse mercado e só que ele é muito ruim de rede social, mas muito influente nesse mercado. E aí ele em resumo, ele me fez a seguinte proposta. Ele disse, Olha, a gente gostaria que você apoiasse as restrições. A gente gostaria que você dissesse que o caminho é esse. E a gente gostaria que você nos ajudasse a formar um grupo de pessoas que tivessem uma certa projeção na rede social. Professor, você conhece? Pra gente defender essa pauta. Aí eu disse: isso por quê? Porque quanto menos gente tiver, mais forte a gente vai ser. Que nós temos como sobreviver dois, três, quatro anos. Aí eu Caralho, sabe aquela vontade de você mandar o cara pra puta que pariu? Eu tive na hora. Aí eu disse: sabe, Sei demais. Aí eu disse, tá, e o que é que eu ganho com isso? Ele disse, se você fechar com a gente, a gente garante a você que você vai ter acesso, aí falou, uma arma, vai garantir uma arma, a gente desenrola o seu porte, a gente não sei o que, não sei o que. Quer dizer, o cara tava tentando cooptar formadores de opinião, dizendo assim, vai ficar bom para você se você nos ajudar a piorar a vida de quem já tá se arrombando. Eu, obviamente, aprendi na minha vida que a gente tem que saber, às vezes você tem vontade de mandar pra puta que pariu, mas não pode. Aí eu disse, fulano, Agradeço o contato, é, não é o meu momento, eu estou focado em outra coisa. E o senhor dizendo vez... que eu sou elegante. É, mas, mas sabe por quê? Porque assim, a vida, a vida nos ensina senhor. também que nem sempre dá para você dizer o que você pensa para essas claro. pessoas, porque também você não vai atrair o fogo inimigo para você. Né? E o fogo amigo, ainda que é pior do que o fogo inimigo. Então, assim, não é meu momento, eu estou focado na minha empresa e tal. Cara, mas aquilo me deu um nojo, aquilo me deu um asco, aquilo me deu uma. Tipo assim, a proposta do cara era. Diz: Tem gente passando fome. Tem gente que fez 20 anos da vida dele aqui e tá passando fome. E olha, pra você ter uma ideia, Fábio, quando o meu despachante na época, ele não trabalha mais, o meu despachante na época, ele disse: pelo amor de Deus, me ajude aqui a vender essa moto.' Os cara, mas tu vai sair de casa para trabalhar como? Que é a única coisa que restava dele. Ele disse: 'Minha filha me pediu pra comprar pão e eu não tenho dinheiro.' Cara, e uma semana depois, um cara desse liga para mim e diz: "Não, a gente tem grana para sobreviver quatro anos de boa. Quanto menos a gente tiver, mais forte a gente vai ser. Então, existe sim sindicalista do Tiris e sabotador lembrando, do Lembrando, lembrando, professor, lembrando professor que a gente, é, é, essas pessoas, sempre, sempre, sempre atuavam no mercado absolutamente lícito. Se as pessoas. É, é... é que ninguém está falando de bandido, não, falando de pai de família, porra. O que é que a gente tem? Quais são as duas instituições, até então, mais respeitadas e mais é, firmes nas suas, atua... nas suas atuações, a gente tem o Ministério Público Federal, os Ministérios Públicos, a gente tem a Magistratura Federal, e na ponta ali a gente tem Polícia Federal e Exército. São essas duas entidades que fiscalizavam dioturnamente essa atividade. Então, é, falando sobre a nossa superintendência, nessa reunião. Com, com a gestora, a qual eu refiro de forma muito elogiosa, a equipe lá, o pessoal sabe tudo e tudo também, com, com, com referências elogiosas. Doutora, o meio, o mercado, sabe que o Sinarme, que é a Delegacia de Armas conhece todo mundo, sabe quem é quem. Mas por que, doutor? A gente teve... O start de diversas operações, vocês sabem quem Sim, quem, sabe quem, alobra, quem, quem colobra, é quem, quem? Quem é quem? O que é que a gente tem? Quem faz? Quem... A gente tem aqui lojistas, presidentes de cubos com postes deferidos, por quê? Porque é uma necessidade tremenda. Enfim, é, professor, o que o, o que o amigo coloca, Fábio, eu, eu vi isso, é, é, essa questão que o amigo coloca não é, não é novidade para mim, sei o por dentro, enfim. E lá, naquele seio, naquele momento, me permita fazer o mais importante, que é dar o crédito a quem, a quem merece, elogiar quem merece. É, pela, pelo mérito do é, é, Romero Leite, a gente conseguiu esse acesso direto né, no, no, no Palácio da Justiça e apresentar é, os ais do, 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 dos lojistas, presidente de clubes, atletas, diretamente para o cara que vai assinar é, essa questão, através de, de, de Romero Leite, diretor Julito Caixangá, um cara fantástico que merece todos os elogios, Rafael, do O, professor Gustavo, então, enfim. E, e, e um método, porque, assim, com todo respeito, as pessoas do Caxangá, elas não precisam esquentar a cabeça com grana em tese assim os atiradores e mesmo assim eles tiveram a preocupação com aqueles que precisam né então, Não, isso ser é um o próprio o próprio doutor Ademar que é um sim um cara que tem um, um cara advocado, mas que bem tem sucedido, uma, uma, um... uma se dispôs, assim sentamos eu doutor Ademar o Enio assim e naquele momento que era um momento que todo mundo queria acesso a, a ao cara então assim o, o, o secretário nacional extremamente cortês urbano né, com aquela política institucional é, invejável recebia e tal, tal tal mas a, esses grupos queriam ter acesso Entendi. e de uma forma de uma forma que eu nunca vi até pelo tamanho do cara do disse, Fábio olha eu a gente só vai permitir aqui é, que quem, quem, quem os técnicos identificarem que vai ser bom para essa reunião Perfeito. Um abraço e a doutor, gente doutor porque é um cara que merece. É, não, e, a gente, que e a gente evitou essa, essa, Fábio, esse a desgaste. a gente vai terminar o nosso podcast, mas eu tenho que fazer o um momento, Marília Gabriela, agora. Eu queria falar, no final tem uma, uma coisinha que eu queria Beleza, colocar lá. Deixa amigo. eu fazer o um momento, Marília Gabriela, pra gente. Será ah, que meu diretor já tá olhando pra mim? Que eu combinei com ele, que eu nunca é passaria de duas horas, a gente já vai pra duas horas e meia do podcast, mas é porque Ô, quando entrevistado é é, <laughs> quando entrevistado é bom, hand. Fábio, o momento, Marília Gabriela, é o seguinte: então eu vou lhe fazer perguntas pessoas, você tem que responder em uma linha. Vai na fé. Uma música. O que é bonito? Ou Leão do Norte, com certeza. Escolha uma. Eu Leão posso, do Norte. Leão do Norte, sou uma cambira de jogo. Não pode botar não, porque o YouTube não. Mas né? e... sou uma cambira de e jogo. E é o que eu gosto? E você é... toca, né? É. Não toca... é uma brincadeira. É to... que... Não brincadeira, não. Você, to... você toca bem. É. Um filme. Caramba. Prossure tem tanto, cara. Meu pai do céu, eu não tava esperando essa daí. Me senti agora naquele. naquele... É, de frente com o Gabi, né? Um filme Paz Senhor do céu Vamos passar a próxima, a próxima a gente, a Me gente, perdoe, me perdoe, a travei Um lugar Casa de mãe, casa, casa de vó Casa de mãe, casa de vó Foi longe aí E um sonho a ser realizado Fazer o que gosta é trabalhar, é nunca trabalhar. É conseguir atuar, professor. É conseguir ter o... Poxa, já vou de, é, avançar. né? Ter a execução desse mistério. E alcançar mais gente. Levar um bem ao, ao outro. Receber abraços como eu nunca recebi de clientes desse doutor, se eu for um anjo na minha vida. Se o Fábio de hoje encontrasse o Fábio de 15 anos atrás lá pela Arvazia, diria o quê? Vixe, mano. Se prepare, meu filho. Mas diria família, estudo, Deus. Perfeito. Pessoal, a gente teve a grande honra de receber aqui. Vou deixar. A gente teve a grande honra de receber aqui o Dr. Fábio Arribas, aqui no, no Jus21, no podcast do Jus21, nosso Juscast. É, eu fico muito honrado em conversar com pessoas de bem e fico muito feliz em conversar com grandes intelectuais. Você vê quando a pessoa entende do assunto, a conversa flui aqui maravilhosamente, o pessoal está colocando aí é, o, as redes sociais do Dr. Fábio, está aparecendo em tela novamente nesse momento aí para vocês acompanharem. E, Fábio, como sempre, é o entrevistado que termina. Então, Está aí aberto para você falar o que você uh, quiser, professor. Primeiro, essa última resposta não faz nenhuma referência a, a, a questões outras. Eu lembrei do meu pai, minha meus irmãos, minha mãe, minha esposa, filhos, religiosidade. Sou cristão e o e, e trabalho, os tão estão ali para lhe cessar. Professor, Eu primeiro, agradecer muitíssimo. Sou, que é, eu disse... Lembrei de muitos momentos difíceis, mas eu, eu não sei quanto ansioso estava em relação a dividir uma bancada com o com, com um ídolo. Né? É, o senhor sabe quais são as minhas perspectivas, e se o senhor me permitir, que eu também. É, é, bom, a gente gosta de é, música, brincar e tal. É, o, o, o violão é o meu. É, o meu escape, essa felicidade, e eu sei que o senhor gosta muito. Então, me permitem em homenagem ao meu, é, espero poder chamá-lo de amigo. Sim, com certeza. Né, de manter. É, em homenagem ao meu querido, e fechando isso aqui, bem colocado, o lembrado momento mais poético do nosso direito brasileiro, quando, na década de, de 1950, o então recém-advogado Ronaldo Cunha Lima. Mosquinha. Né, ele foi procurado por um, por um cliente, tinha feito uma serenata e, e foi conduzido preso. O violão foi, é, foi apreendido e remetido à vara. E Ronaldo Cunha Lima nos brinda com o um momento mais mais poético, mais belo do nosso, do nosso direito brasileiro. E eu sei que o senhor gosta muito, se o senhor me permitir vai ser uma fazer onda. essa essa, vai ser uma onda, essa colocação. Né, a história é essa, né, é fato, na década de, de, de 50 aconteceu exatamente isso, e o, o advogado foi a, ao cartório, né, a vara, a segunda vara da comarca de, de Campina Grande à época, onde era conduzido pelo Dr. Arthur Moura. Né, só queria liberar o violão e tal e, e, e o juiz né como referido por ele uma grande alma rapaz opa, o, o advogado é poeta né, o instrumento do crime é violão <laughs> né o, o réu é boêmio, se, se o só é licita, vier, vier inverso a gente libera caso não e ele fez essa essa peça belíssima que que diz excelentíssimo senhor doutor juiz de direito da segunda vara dessa comarca. O instrumento do crime que se arrola nesse processo de contravenção não é faca, revólver nem pistola. É simplesmente, doutor, um não. violão. Um violão que, na verdade, não matou nem feriu o cidadão. Feriu, sim, a sensibilidade de quem o ouviu vibrar na solidão. O violão é sempre uma ternura, instrumento de amor e de saudade. O crime a ele nunca se mistura. Inexiste entre ambos afinidade. O violão é próprio dos cantores, dos monestréis de alma enternecida, que cantam as a, que cantam as mágoas que povoam a vida, sufocando suas próprias dores. O violão é música e é canção, é sentimento, amor, e é alegria, é pureza, é nectarquistasia, arquistasia, é adorno espiritual do coração. O seu viver como o nosso é transitório, mas seu destino não, se perpetua. Ele nasceu para cantar na rua e não para ser arquivo de cartório. Mande soltá-lo, doutor, pelo amor da noite que se sente vazia em suas horas, para que volte a sentir o terno das suas cordas leves e sonoras. Mande soltá-lo, doutor juiz, em nome da justiça e do direito. É crime, porventura, cantar as mágoas que lhe enchem um o peito? É crime, afinal. É pecado? É delito de ter ouvido horrores perambular na rua um desgraçado derramando na praça as suas dores? É o pedido que aqui lhe dirigimos na certeza do seu acolhimento. Juntada dessa aos altos nós pedimos e pedimos também Deferimento <laughs> bonito demais, poeta. Puto, puto, puto. E doutor, eu mesmo, e isso puto. doutor Moura. Ele para que eu não leve para que eu não carregue remorso no coração. Determino que se entregue a seu dono. O violão é uma passagem fantástica que me lembro muito do meu professor, meu amigo querido. o cara que eu tenho uma, uma extrema admiração. Né? Não sou, acredito não ser. É, de, capaz de receber os elogios aqui destinados, agradeço da mesma forma. E essa pertinência, né? Violão é uma coisa que eu gosto muito. Lá em casa tem alguns. E se minha esposa, do, dona Renata, qual eu deixo um, um, um beijo, meus filhos, o pai, mãe, irmãos, os mais queridos, minha avó, as pessoas que mais, mais importantes da, da minha vida. Se ela souber que está chegando um outro violão lá do, do meu luthier, Filipe Mamu, de São Paulo, eu vou ter que acionar a delegacia de vou proteção. Tua cabeça, delegacia de né? proteção do homem na lei, na lei é, José da Penha. Viu, professor? Então, na parede tem uns nove, no, embaixo da cama tem mais uns três. Então, querido, lhe agradeço. Bonito, poeta, e você vê que <laughs> uma das principais características dos grandes homens é a humildade, e Fábio faz juiz a isso. Fábio, muito obrigado. Juiz 21 está sempre aberto, parabéns pelo seu grande trabalho. E você, obviamente, que chegou até aqui, não deixa de curtir. Se não curtiu ainda, não deixa de conferir o nosso canal de cortes, tem muito trecho lá. A galera já está fazendo cortes também, espalhando pela internet, e pelo TikTok. Pode espalhar, é só marcar o Fábio Arriba, é só marcar o Juiz 21. Que, ó, você não paga nada, a gente tem muito, muita alegria em ver vocês espalhando os cortes. Fique sempre ligado, toda terça e toda quinta, a partir sempre a partir das 20 horas aqui no canal do Jus21 no YouTube. Você vai ter sempre um bom papo, uma boa conversa e um tema interessante. Cheiro para quem for de cheiro um abraço para quem for de abraço.